Boa tarde, muito boa tarde a todos que estão aí ao vivo pela TV AN, estão aqui nos assistindo live do Explosão. E a gente, para iniciar os nossos trabalhos, eu quero convidar aqui o nosso pároco, ele que é padre da paróquia do Bom Jesus dos Aflitos, que a gente precisa iniciar tudo com a fé naquele lá de cima, no Senhor Jesus Cristo. E a gente precisa pedir muito a Deus para que essa pandemia não possa chegar aqui à nossa Gararu, nem em nossa região. E que se chegar, ela seja muito breve, vá-se embora, sem afetar muitas vidas. Então, Padre Pedro, convido o Senhor a vir aqui ao centro, aqui com a gente. Passar a palavra aqui ao Padre Pedro. A gente está fazendo a bênção a todos vocês, telespectadores, que vão estar nos acompanhando aqui na live do Explosão. Primeira live. Então, com a palavra, o nosso pároco, Padre Pedro do Carmo. Uma boa tarde a todos que estão nos acompanhando neste momento. E queremos aqui dar o nosso apoio a este momento, a live do Explosão. Então, nós estamos dando o nosso apoio e também pedindo a Deus que abençoe este momento solidário, que possamos pedir ao Senhor nosso Deus para que realmente tudo passe o quanto mais rápido possível. E hoje a gente pede a intercessão especial de Nossa Senhora da Saúde. Hoje seria a festa de Nossa Senhora da Saúde, aqui do povoado inteiro, e a gente pede que ela, como mãe, possa nos abençoar, nos apresentar seu filho. E para que possamos dar continuidade a este momento, onde esses jovens vão fazer um momento bonito aqui, se apresentando, cantando, levando uma boa música até a todos que nos acompanham, nós queremos pedir a bênção do Senhor e vamos pedir esta bênção rezando a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Então, que seja um momento feliz, um momento de solidariedade verdadeiramente, e que tenhamos um sucesso neste momento. E você que nos acompanha, que Deus vos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E vamos que vamos de música, né? Muito obrigado, Padre Pedro. Presença hoje aqui, nosso pároco Pedro, Padre Pedro do Carmo. Muito obrigado, Padre Pedro. Toninho Rocha, meu parceiro Toninho Rocha, de longas datas. Júnior Costa, eu não precisa nem falar, né, irmão? Rick Teclas, Ícaro Bess, essa é a live do Explosão. TV AN oficial, segue lá. Vamos lá. Eu penso que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser. O pecado devastou em meu viver. Fui embora, disse ao Pai, dá-me o que é meu. Da minha parte que me cabe da herança. Fui pro mundo, gastei tudo, me restou só o pecado. Hoje eu sei que nada é meu, tudo é do Pai. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória. És dele a vitória alcançado em minha vida. Tudo é do Pai. Se sou fraco e pecado, bem mais forte é o meu Senhor que me cura por amor.
Que o Senhor Jesus Cristo seja louvado. Tudo que temos de bom é para Deus. E que Ele possa nos acompanhar. Então, gente, a partir de agora, live do Explosão. Eu vou começar com um pedido que, lá no fundão, esse pedido, a gente vai quebrar o protocolo do repertório aí. E é um brother que a gente sabe assim, a gente briga, a gente se azunha, a gente se xinga, mas é um gordinho diferenciado, viu? A gente vai tocar agora e vai tocar mais tarde, viu? Joga flor e beija flor aí, pode ser? DJ Herbert Igo, gente, você que está aí na live, vá divulgando, meu parceiro Rebinho fez esse pedido aí, e a gente vai estar aí divulgando, viu? Vamos lá, Tony Rocha! Vamos lá, Gino Costa! A gente vai se emendando, viu? Aleph Explosão, simbora, meu filho. O restinho. História. Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor que conheceram um amor numa noite fria de outono. E as folhas caídas no chão da estação que não tem cor. E a flor conhece um beija-flor, e ele lhe apresenta o amor, e diz que o frio é uma fase ruim, que ela era a flor mais linda do jardim, e a única que suportou. Vem pra cá, Toninho, vem! Merece conhecer o amor e todo seu calor. Ai, que saudade de um beija-flor, que me beijou depois voou. Pra longe de nós, pra longe de nós. Saudades de um beija-flor, lembranças de um antigo amor. O dia amanheceu tão lindo, eu dormi e acordo. E que teclas, menino? Essa é a live do Explosão. Tamo junto e misturar. Simbora! Hoje tem muito sucesso, tem forró das antigas, sem Toninho Rocha. Simbora, parceiro, vambora. Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor que conheceram um amor numa noite fria de outono. E as folhas caídas no chão da estação que não tem cor. E a flor conhece um beija-flor, e ele lhe apresenta o amor, e diz que o frio é uma fase ruim, que ela era a flor mais linda do jardim, a única que suportou. Merece conhecer o amor e todo seu calor. Ai, que saudade de um beija-flor, lembranças de um antigo amor. O dia amanheceu tão lindo, eu dormi e acordo. Ai, que saudade de um beija-flor, lembranças de um antigo amor. O dia amanheceu tão lindo, eu dormi e acordo. Kick teclas, meu contrabaixo, vem, caro Bess. É a cópia perfeita do DJ Revertigo, viu? Só faltava o cavanhaque. O nome dele é Cleidon Lima. Ei, olha só, gente. Toda rapaziada, desde já quero agradecer imensamente àqueles que estão contribuindo, colaborando com a gente. A gente sabe que tem gastos, né, Toninho? A gente trouxe aqui. Cleinan, bicho, muito obrigado pelo apoio que você tem dado. Você, o Marcelo de Ari, são duas pessoas que nos ajudaram imensamente. Agradecer aí, rapaziada, do Açaí Mais Expresso. Meu parceiro Vicente Brito. Alô, seu Aragão Brito. Rapaziada, tá lá no Brito Rancho assistindo aí a live do Explosão. Meu parceiro Vanso, da loja Polota Moda. Júnior JR. Karine, que comida maravilhosa, viu? Sertão FM, meu parceiro Vânio Mix. A galera da Destaque Outlet, Paredão JR. Ponto Banese, Bom Jesus dos Aflitos. Carlinho Jatobá. Meu parceiro Carlinho Jatobá, o futuro está presente. Raul Viagens. MP Gás, toda a rapaziada da MP Gás. Vamos embora, Toninho. Agradecer também a toda a galera que está assistindo aí a live. Toda rapaziada, tem gente lá do Cedro, tem gente de Lourdes, a rapaziada já foi chegando. Cleinan, como é que tá aí a visualização, Cleinan? Tá chegando devagarinho, né? Vai subindo, vai subindo. Vamos lá. Liga aí, Toninho, o que é que você quer trazer pra gente aí? Vamos seguir ali, papai. Vamos, então vamos fazer assim, vamos fazer assim. Vamos botar essas mesinhas pra cá. Vamos trazer essas mesinhas pra cá, pra perto da gente. Simbora. Alô, Rebinho. Pra gente começar a molhar a garganta, viu? Rebinho já começou ali, tá bebendo um azul aí. É, um negócio azul aí. Vamos trazendo pra cá devagarinho. Daqui a pouco ele vem fazer uma com nós aqui. É.
Meu churrasqueiro oficial, viu? Deixa eu ver aqui. Deixa eu sair aqui da filmagem. Agora o negócio vai melhorar aqui, viu? Agora... Pronto. Tá completo. Olha só, quero mandar um alô especial, meu parceiro Nísio, do Capeta Fogoso, hein, Júnior Costa? Meu parceiro Nísio, rapaziada lá, Aline. Larissa, mande o link aí pra Nísio, que a Aline e Nísio já estavam lá agoniados pra assistir a gente. Vamos lá, Toninho. Vamos embora de alô, arroba. Quem vai, quem vem. A gente vai se emendando, a gente vai se misturando. Vamos os três aqui, vamos embora. Vamos embora. Vai. Alô, arroba, se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. E se eu te pressionar, você não pode negar, cê não pode negar. Ei, Juno Costa, a live da explosão, viu, menino? Simbora! Quem dera se você soubesse, eu te quero e já tenho tempo que eu fico assim. Todo dia stalkeando, até meus amigos já estão chipando e você não percebe. Eu uso Isaac Ministory, que as nossas iniciais vão virar hashtag. Alô, arroba, se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. Se eu te mencionar, você não pode negar, você não pode negar. Alô, arroba, se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. E se eu te mencionar, você não pode negar, você não pode negar. Ei, cola em mim, essa é a live do Explosão. Você que está aí, vamos lá, doando, entra aí, 0799-9867-0797. Quem dera se você soubesse que eu te quero e já tem outra chance de eu ver assim. Todo dia stalkeando, até meus amigos já estão chipando e você não percebe. As nossas iniciais vão virar hashtag. Alô, arroba, se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. E se eu te mencionar, você não pode negar, você não pode negar. Alô, arroba, se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. E se eu te pressionar, você não pode negar, você não pode negar. Se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. E se eu te mencionar, você não pode negar, você não pode negar. Show! Ponte dos Amigos é o lanche da explosão. Meu parceiro Nildo, alô Stephanie, diz mais. Distribuidora do Açaí Mais Expresso, esse é oficial. Flash Açaí Expresso, alô Fernando Menezes. Vai, bebê. Olha só. Vamos mostrar a galera agora que a gente tá prevenido, a gente veio, né Toninho? A gente chegou aqui, a gente fez todo o pessoal. Ô Kiko, pega aí esse álcool gel aí pra gente mostrar aqui a galera que a gente tá aqui. De máscara, o pessoal... Apareça aí, Kiko. O pessoal que tá na produção tá de máscara, ó, gente. Esse aí é o Kiko Sofrência, viu? É o estourado. A rapaziada que tá aqui na produção tá de máscara. E a gente tá com álcool gel 70. E a gente tá fazendo... Ô, Toninho, bota o microfone aqui, Toninho, que eu vou mostrar aqui o pessoal como é que a gente tá fazendo. Galera de Nossa Era de Lourdes, assistindo Itabi. Meu parceiro Valdson. Alô, Remy. Aí, gente, ó. A gente tá fazendo, ó, todo mundo, o álcool gel. E a gente pede a vocês aí, ó, se previnam, usar certinho o álcool gel, até o antebraço aqui, gente. Isso aí é norma do pessoal da Vigilância Sanitária aqui de Gararu. Desde já a gente quer parabenizar o maravilhoso trabalho que o pessoal vem fazendo aí. Então, a gente tá bem prevenido aqui, toda a rapaziada. A gente aqui veio... Antes de todo mundo entrar, a gente estava aqui fazendo uso correto do álcool gel. O pessoal que está na produção de máscara. Então, todos os cuidados necessários estão sendo tomados. Então, gente,
se previna, se cuide aí, você tem amor à sua família, fique em casa, curta a gente aí da sua casa, tem várias lives, rapaziada aí maravilhosa, grandes músicos, manda um abraço aí a toda a rapaziada que está aí nos assistindo pela TV AN Oficial. Então, eu quero aqui, de antemão, parabenizar a equipe da Vigilância Sanitária, ao Robson Barros, popular Robinho, Vicleanche Souza, gente conhecida aqui como Queixinho, e o Carlos Souza, o Carlinho Jatobá. Então, pessoal, parabéns aí pelo trabalho que vocês vêm desempenhando aqui em toda a nossa estrutura. Vamos? A pessoa aqui tá pedindo música. Vamos lá, o que é que vem aí pra nós? Vamos lá? Vamos liberar ela? Vamos liberar ela? Pessoal galera da produção Santana, tá parado, aí, viu? Assistindo a gente também. É, então todo mundo, isso pessoal aí. De São Paulo aí assistindo a gente, viu? E caro best. Brother, cê vai enrolar ela até quando? Tem sorte que ela não viu que só ela tá amando. Só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. Mas você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, vem. Libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, cê tá roubando plano, cê tá... E do amor da vida dela. Libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, cê tá atrasando os planos do casal do cachorro. Do Nenê, é Toninho Rocha diferente. O nome dele é Júnior Costa. Alô, nega, alô, Heitor, estourada. Rick Declas, é o nome dele. Ei, brother, cê vai enrolar ela até quando? Tu tem sorte que ela não viu que só ela tá amando. Só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. Mas você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem, mas não quer ficar junto, diz. Libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório do cachorro do neném com a cara dela. Libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório do cachorro do neném com a cara dela. Libera ela. Eita menina, essa é a live do Explosão, meu parceiro Cleitão Lima, TV AN. É a moralzinha do Baixo São Francisco. Ei, Cielo, o que é que vem aí pra nós? O que é que vem? Clareia aí pra nós, clareia aí, clareia aí. Manda um abraço aqui, minha prima Maria, lá de Seiça, Seiça Pastéis, baseada aí assistindo tudo, viu? Meu parceiro Marcelo de MP Gás, estamos tudo junto. A rapaziada tá aí, ligadinha, assistindo a gente aí. Alô, Jennifer, na próxima live, Jennifer vai estar aqui, viu, junto com a gente, assistindo aqui, vai estar participando conosco. Quem, rapaz? Laysa de Cardinale, minha professora Cardinale, Laysa tá aí, rapaziada assistindo. Meu parceiro Rony, lá de Gra Cardoso, galera de Gra Cardoso assistindo de com força, viu? Todo mundo ligadinho aí. Larissa, manda aqui o link aí para o Vânio Mix, tá lá. Já mandou, clima? Pronto, beleza. Manda um abraço a toda rapaziada. Vamos embora, quer que venha aí? Cra. Vai, pode ir. Vai embora, pode botar. Mas você sabe aqui. Vamos embora. Tá, Inari, que botar a gente dança. Vai nessa. No começo até não existia amor. Não era pra passar do beijo, mas passou. E amanheceu, ter você acordando do meu lado, vem. Foi estranho, no calor da transa escapar da minha boca. Uma frase envergonhada saiu, eu te amo. Mesmo sabendo que tu ia me usar.
Foi estranho, senti o medo misturado com prazer. Mas foi naquela hora que vi que você nunca vai me assumir nem vai voltar pra ele. Eu não quero dividir seu corpo, dividir seu beijo e o seu coração. Eu não quero ser o seu amante, a sua segunda opção. Dói demais te ver com ele na rua e ter que engolir o meu ciúme. Some ou me assume, some ou me assume. Ei, meu parceiro do Rojas, diferentes iguais, viu? Rapaziada do Sete São João, manda um abraço pessoal lá de Santa Catarina assistindo a gente aí, viu? Tamo junto. Impacto Lavagá, Lia Decorações. No começo até não existia amor, não era pra passar do beijo, mas passou. E amanheceu, ver você acordando do meu lado. Foi estranho, no calor da tarde escapar da minha boca. Uma frase envergonhada saiu, eu te amo, mesmo sabendo que queria me usar. Foi estranho, senti o medo misturado com prazer. Mas foi naquela hora que vi que você nunca vai me assumir nem vai voltar pra ele. Eu não quero dividir seu corpo, dividir seu beijo e o seu coração. Eu não quero ser o seu amante, a sua segunda opção. O dói demais te ver com ele na rua e ter que engolir o meu ciúme. Some ou me assume, some ou me assume. Eu não quero dividir seu professor, corpo, Marilúcia, dividir seu beijo e o seu coração. Eu não quero ser o seu amante, a sua segunda opção. Dói demais te ver com ele na rua e ter que engolir o meu ciúme. Some ou me assume, some ou me assume. Eita, live do Explosão tá só começando, viu? Escolinha Passe Certo, Itapreço, Hipermercado, rapaziada. Pessoal lá de Alagoas, Lagoa da Canoa. Juninho vai mandar uma mensagem, bota aí. Duas cestas básicas, já começou, né? Já começou. Duas cestas básicas aí. Pessoal lá do Açaí Mais Expresso, Lagoa da Canoa. Minha parceira Zeneide e meu parceiro Toninho, Esmeralda Black. Já começou, viu? Já começaram as doações aí, Toninho. Me diga uma coisa, você não tá bebendo não, só rapaz, água? Rapaz, estou aqui devagarinho, tá aqui. Eu já pedi um azulzinho ali, mas o pessoal, rapaz, meu churrasqueiro DJ Herbert Igor tá... A conversa tá meio Impacto esquisita, né? Impacto Lavacá! Tá precisando daquele grau no seu veículo, agora só depois da pandemia, é, rapaz? É, rapaz. Arruma um azulzinho aí. Um azulzinho? Pega esse pendrive aqui, Toninho, pega esse pendrive aqui. Pendrive celular e pendrive... Isso porque começou a beber agora, viu? Rapaz, eu vou falar. Ele pediu, eu falo. Ele já autorizou, então tem quero problema. Quero mandar não, um abraço, viu? Também a meu pai que tá assistindo aí. Carlos. Pronto, manda, pode mandar um abraço aí pra seu minha pai, mulher, Tainara. Tá ligadinho também, viu? É, Tainara, quase que você não deixa o rapaz vir, Tainara. Complicado, quase. Viu? Olha, quase. Me pediram aqui pra mandar um abraço, meu amigo Foguinho. Ô, Marcelo, qual é o nome da cidade dele lá? É... Coité do Noia, nas Alagoas, Açaí Mais Expresso, Coité do Noia. Ele que mandou eu falar, então, se ele me autorizou, gente, tá autorizado, viu? Ô, Ale, deixa eu explicar pra galera aqui, que aqui a gente tá fazendo tipo um ensaio. É uma resenha. É uma, né? resenha aqui entre amigos. É, eu conheci os músicos aqui, são conhecidos de estrada, mas... Pessoalmente conheci hoje, neste pra tocar hoje. É isso, pra tocar hoje. Então, o que vale aqui é a brincadeira, o que vale é você se divertir de casa, divertir você tomar casa. Sua Itaipava, seu quente, tanto faz. E fazer a doação. E fazer a doação pra ajudar as famílias carentes aqui de Gararu e região, não é isso, Aleph? É isso aí. Olha, o Foguinho me pediu pra dizer que lá em Coité do Noia pode entrar que não chega coronavírus, mas chega... Joga aquele... Lembra aquele... Aquele solinho que você começou assim, do nada lá. A gente ensaiando, ele começou do nada. Olha como é que faz. Olha como é que faz o homem que já tomou gás na vida levantar a mão e botar o chapéu pra cima, viu? Alô, Foguinho!
joga aquele, aquele solinho, vai. Segura, essa eu já cantei com o Toninho, viu? A gente já cantou junto, Toninho, essa. Pode levar aí mesmo. Qual é a desse cara que tá aí no quarto andar, espendurado, querendo se jogar? Fiquei sabendo, foi gaiada sua amada, e a desgraçada fugiu com o carreteiro. Ela vivia na porta de cabaré, e seus amigos tentavam te avisar. Mas meu amigo, você pode sair dessa, saia dessa agonia e venha pra me ajudar. Vai, Toninho, como é? Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, chifrudo, que é que há? Ela botou gaia, não foi asas pra voar. Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, foguinho, desça daí. Desça daí, chifrudo, que é que há? Você ganhou, foi caia, não foi asas pra voar. Essa daí, menino, tô um negócio diferente. Tem que fazer o nome dele, Ícaro Bess, os estourados. Vem aí, menino. Qual é a desse cara que tá aí no quarto andar, espendurado, querendo se jogar? Fiquei sabendo, foi gaiada sua amada, e a desgraçada ainda fugiu com o carreteiro. Ela vivia na mesa de cabaré, os teus amigos tentaram te avisar. Mas meu amigo, tu precisa sair dessa, sai dessa agonia, vem. Vai, Júnior Costa, como é, vai? Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, chifru, do que é que há? Ela botou gaia, não foi asas pra voar. Capeta fogo! Desça daí, seu corno, desça daí. Júnior Rocha! Desça daí, chifru, desça daí. Desça daí, gaio, do que é que há? Ela botou gaia, não foi asas pra voar. Ô, menino, o nome dele é Rick Tecla. Segura a pegadinha, vai. Oficina Borracharia JR, paredão JR, é o paredão do Explosão. Meu parceiro Marcelo Jari. Ô, negócio diferente. Oi, Ícaro Bess. Fala, Godinho, se apresenta, meu filho. O irmão mais novo de quem? De quem é o irmão mais novo? Sorley, Rebinho, Rebinho, Rebinho. E Sorley. Sorley, Bess, Rebinho e Ícaro Bess. Rebinho é o gordinho estourado, viu, diferente. Diga, Larissa. Deu tom, viu? Daqui a pouquinho. Meu parceiro Janderson Produções, lá do Cedro, viu? Vozinho. O vozinho, é. O vozinho véio. Agora tá preso, velho. Tá preso. Tá preso com medo do corona. Dessa vez ele casa, viu? Com fé em Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, pra gente tomar cana lá, viu? Parceiro Aleph, Ícaro, deu tom aí, Bess. Bota, bota pra lá, bota pra subir. Vamos assim. Ah, como quero te encontrar novamente. Estou sozinho procurando você. Ah, como quero te abraçar loucamente. Olha dentro dos teus olhos e dizer: não vivo sem você. O nome dela é Cleiton Lima. Parceiro Tony Rocha, vai. O tempo passa, cai a noite e o dia vem. Tentei fugir, mas não deu pra esconder. Aí eu sonhei nas noites vagas com seu amor. Provei teu beijo, magoei minha dor. E assim vem. Vá! Tentei te esquecer, não deu. Que fosse mais forte que esse amor, com minha paixão. Sou teu, por mais que queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. O quê?
passo o tempo, não esqueço de te amar. Ei, paixão! Yeah, yeah, o não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor. Oh, minha paixão! Rapaziada, sou Caju! Por mais que queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo o tempo, não esqueço de te amar. De te amar. De te amar. Vamos assim, vamos de mais sucesso? Vamos, vamos, bota aí, bota pra subir. Rapaz, essa foi pra beber, viu? Essa é topada. A galera pode pedir música aí também, viu? É, você pode, você que tá ao vivo aí, chega pra cá, viu? Você vem aí no oficial, rapaziada, lá em Traipu, Alagoas. Marcos Santos, toda a rapaziada, tamo junto, viu? Alô, Rodolfo! Rapaziada, lá. Passa aí mais Carneiros Alagoas. Tô tão mal depois que ela se foi. Sem dar tchau me deu fama de boi. Comprei casa em enxoval do bebê, que eu sonhei tanto em ter. Tô mal, não levanto nem pra tomar banho. Do trabalho eu acabei largando, e os boletos insistem em chegar. A luz tá pra cortar, sabe o fundo do poço, eu tô lá. Se eu virar cracudo, eu vou fumar esse seu coração de pedra, nem que eu venda tudo. Se eu virar manguaça, eu vou pegar esse seu coração de gelo, tomar com cachaça. Se eu virar cracudo, eu vou fumar esse seu coração de pedra, nem que eu venda tudo. Se eu virar manguaça, eu vou pegar esse seu coração de gelo, tomar com cachaça. Se o vício não matar, saudade mata. Bruno Teletoninho Rocha, Rádio Diferente. Eita, negócio bom, é só o começo, viu? TV ainda oficial, é a princesinha do Baixo São Francisco, meu parceiro Cleinão Lima. Tô mal, tô tão mal depois que ela se foi. Sem dar tchau me deu fama de boi. Comprei casa e enxoval pro bebê, que eu sonhei tanto em ter. Tô mal, não levanto nem pra tomar banho. O trabalho eu acabei largando, os boletos insistem em chegar. A luz tá pra cortar, sabe o fundo do poço, eu tô lá. Vem, Júnior Costa! Se eu virar cracudo, eu vou fumar esse seu coração de pedra, nem que eu venda tudo. Se eu virar manguaça, eu vou pegar esse seu coração de gelo e tomar com cachaça. Se eu virar cracudo, eu vou fumar esse seu coração de pedra, nem que eu venda tudo. Se eu virar manguaça, eu vou pegar esse seu coração de gelo e tomar com cachaça. Se o vício não matar, saudade mata. Ei, negócio diferente, live do Explosão. Bota um celular aí, Larissa. Bota seu telefone aí pra assistir lá a transmissão. Pra mim, tá vendo as mensagens aí do pessoal. Cleiton, não tem como jogar aí na tela mesmo. Manda abração também aqui as pra mensagens, Raimundo Rezende, tá mandando, viu? Não, né? E Raimundo Varley Freitas. Alô, Raimundinho. Pra cá, Raimundinho. Você falou agora, rapaz. Eu me lembrei do meu grande amigo, blogueiro oficial do Explosão. Hashtagre, arroba garoto Rivas. Rapaz, segue lá, diferente, broca, viu? Larissa, bota aí pra gente, pra mim. Alô, Rival, tamo junto, garoto mensagens Rivas. Do pessoal. Açaí Mais Expresso, Açaí Mais Expresso. Manda um abraço, meu parceiro Vicente Brito. Garanhuns. Aragão Brito. Carneiros. Alagoas, tá por aqui. Alô, Tati. Flash Açaí Expresso, meu parceiro Fernando Menezes. Rapaziada, tamo junto, misturado. Sertão FM. Abraçando Destaque Outlet. Felipe Melo, Gabriel Albuquerque. JR, meu parceiro Júnior. Alô, Marcela. Ponto Banese, Bom Jesus Aflitos. Carlinho Jatobá, meu parceiro Carlinho Jatobá. É, Raul Viagens, a sua viagem com segurança Aracaju, loja Polota Modas, yeah. MP Gás. Manda um abraço aqui especial, meu parceiro DJ Steve.
Rapaziada do cartório, cartório do segundo, é segundo ofício, né? É, como é esse elo? Leozinho, rapaziada lá do Junqueiro, nas Alagoas, tá ao vivo aí conosco, viu? É, hoje é aniversário dele, é Leozinho, meu parceiro, Léo Pula Pula, ô Moranguinho. Parabéns, viu, Leozinho? Vamos de quê? Vamos de quê? Vamos de quê? Um abraço, música, a Neide, repertório novo. A família de Ícaro aí também. O nome da tá música assistindo. Pra galera beber galera com ou sem mim. Família do Ícaro Bezzi. É. Alô, Itô, alô, Neide. Benilton, estourado. Rapaziada de São Paulo assistindo aí com a gente, viu? Vamos lá, vamos embora. Manda um abraço, meu parceiro Carlos Hora. Pessoal da Teila, do programa Sociedade em Foco, né, Cleinan? E o Jornal Sertão, Jornal do Sertão, como é o outro lá que ele já parou? É só. Programa Sociedade em Foco, não é isso? Programa Sociedade em Foco, meu parceiro Carlos Hora. Tamo junto aí, viu? Vamos embora, com ou sem mim? Você vai, nego? Vamos embora. Na hora, vamos embora. Eu vou dar azulzinho, que é mais gostoso. Ô, oh, rapaz, você quer ficar bêbado comigo? É. Agora sim, Lari Makeup, sua maquiagem com melhor qualidade. Se você não me disser a verdade, não tem como eu ajudar sua metade. Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Vamos lá, Cleina, vai! Não prometo te esperar, coração vai cicatrizar, e uma hora vai se decidir, se era medo de me machucar. Já tenho meu perdão, tá esperando o quê? Pedro Rocha, só quero que você seja feliz com você em mim. Céu. E quando der saudade for dormir com você em mim. Mas quando perceber que eu não tô e que não vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é o fim com você em mim. Alô, meus parceiros Marcelo e Júnior Rezende. O nome da fera é Rebinho, papai. Família lá do Zé Padraca aqui no Pontal, tá assistindo a gente, todo mundo em casa, né? E não me disser a verdade, não tem como eu ajudar sua metade. Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Não prometo te esperar, coração vai cicatrizar, e uma hora sei que vou te esquecer. Se era medo de me machucar, já tenho meu perdão, tá esperando o quê? Só quero que você seja feliz com você em mim. E quando der saudade for dormir com você em mim. E quando acender que eu não vou e que não vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é o fim com você em mim. Só quero que você seja feliz. Cadê meu azulzinho, Marcelo? Com você em mim. E quando der saudade for dormir com você em mim. E quando perceber que eu não tô e que não vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é o fim com você. Alô, Edilson! Alô, meu sogro Edilson! Só meu parceiro Ninja, capeta pegando estourado. Procha, vencido, mano. Coloca modas! E caro Bess. Quero mandar um abraço especial aqui, Toninho. Meu parceiro Isaac Ministório, meu parceiro Netinho. Rapaziada aí, ó, tô vestindo Isaac Ministório, viu? Qualidade aí, showzaço, rapaziada. Manda aí, acabei Toninho. Acabei de saber notícia aqui que Raimundo Rezende Veículos tá doando uma cesta básica
em prol dessa live também, em prol da sua mensagem. Aê, meu parceiro Raimundo Rezende, Raimundo meu primo, Rezende, viu? Veículos, doando uma cesta básica aqui para ajudar a galera. Aí, show de bola. Parabéns, Raimundinho. Estourado. Então, nosso muito obrigado aí, parceiro Raimundo Rezende Veículos. Tamo aí participando com a gente, fazendo a doação maravilhosa aí. Traga pra cá, meu filho. Traga pra cá. Traga Vamos pra já cá. Tá no azulzinho uma hora dessa. O azulzinho é bom demais. Né? Parceiro Raimundinho, muito obrigado aí. Pessoal lá, Açaí Mais Expresso, Lagoa da Canoa, nas Alagoas. Minha grande amiga professora Adalgisa. Eu costumo dizer assim, sabe? Tem um gordinho ali que eu gosto de brigar com ele, rapaz. Adalgisa, a mulher sem coração. Manda um abraço aqui, Rafael Gravações está aqui com a gente, né, rapaz? A galera maravilhosa aí. Então, vamos lá, o que é que vem pra gente aí? O que é que vem? Supera. Quem nunca superou na vida, vamos superar agora, vamos superar. Pessoal, vamos espalhando aí. Rapaziada tá no Facebook, no Instagram. Vamos espalhando, vai doando. A gente vai aqui, depois vai ter uma live. A gente vai fazer um vídeo e vai mandar lá pro Cleinão pra ele reproduzir. A gente fazendo a entrega das cestas básicas aqui nas famílias carentes do nosso município. Então, vamos embora. Vai, Rick Teclas. Você vem, Toninho? Você vem? Pode vir. Vambora. Tá de novo com essa pessoa. Não tô acreditando. Vai fazer papel de trouxa outra vez. Cê não aprende mesmo. Um pra você, isso é amor. Mas pra ela isso não passa de um plano B. Se não pega ninguém da lista, liga pra você. Te usa e joga fora. Para de insistir, chegar e se iludir. O que cê tá passando, eu já passei, eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, ela tá fazendo de tapete esse seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De homem pra homem, supera. De homem pra homem, supera. José Roberto, abraço aí pro meu filho Rick Teclas. E mais assim, pro professor Roberto lá de Itabi, viu? E pra você isso é amor, mas pra ela isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém da lista, liga pra você. Te usa e joga fora, vem. Para de insistir, chega de se iludir. O que cê tá passando, eu já passei, eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, ela tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De homem pra homem, de homem pra homem, supera. Supera. Ei, é um negócio diferente. Meu parceiro Kaique estourado. Vai, bebê. Açaí Mais Expresso, Santa Rosa do Hermírio, meu parceiro Kaique Lemos. Manda um abraço, meu parceiro Alan Santiago. Alan Santiago, galera da Economize Material de Construção. Lugar de comprar barato é Economize Material de Construção. E você que é aqui de Gararu, a gente, nesse momento de pandemia, queremos pedir um favorzaço imenso a vocês. Gente, vamos valorizar o nosso comércio. Vamos fazer as compras aqui, o que você puder, o que você tiver em necessidade. Valorize o nosso comércio, ajude ao nosso comércio a se manter durante todo esse percurso aí de pandemia que a gente vai passar em breve, em nome do Senhor Jesus. Parceiro Periquito, tá pedindo aí. Passou, meu filho, só fazinho. Se não passou, a gente faz ligeirinho, vamos bendar, a gente vai se ajeitando. Só fazinho de dois lugares. Eu quero ver eu estar numa festa pra esse bicho não pedir essa música. É bom, vambora. É, vamos embora. Bom, essa é pra recordar. Daquelas nossas noites de amor, sendo que o combinado era assistir um filme de amor. Dá pra fazer, Rick Teclas? Vamos embora, se der, a gente dá. Manda um abraço, rapaziada da Rua do Fluxo. Eita, rapaziada maravilhosa, viu? Manda um abraço aqui. Manda um abraço especial do fundo do coração
ao design oficial da Live do Explosão, meu parceiro GT da mídia. O nome dele é Bruno Luiz, homem diferente dos iguais. Nunca vi 5 minutos e 2 segundos para fazer um cartaz diferente. Respeito LM, Lucas Menezes. E aí, vamos? Ah, vai fazer essa primeiro? Pode fazer. Eita, é a música que um rapazinho ali não gosta. Vai fazer qual? Sofazinho mesmo? Vamos embora. Vamos botar o sofazinho pra funcionar. Vamos lá, Toninho. Simbora, meu filho. Quase uma missão impossível. Fazer amor com teus pais em casa. Já pensou se rola um flagra? De mim não ia sobrar nada. Sua mãe, e ela gosta tanto de mim. Seu pai virou meu parceiro de baralho. Ele não sabe o tanto que a gente aprontou naquele sofazinho de dois lugares. Imagina se ele falasse, nega, daquelas nossas noites de amor. Sendo que o combinado era assistir um filme no sofazinho de dois lugares. Imagina se ele falasse, nega, daquelas nossas noites de amor. Sendo que o combinado era assistir um filme no sofazinho de dois lugares. Imagina se ele falasse, nega, daquelas nossas noites de amor. Sendo que o combinado era assistir um filme no sofazinho de dois lugares. Imagina se ele falasse, nega, daquelas nossas noites de amor. Lava Jato, Carlinhos, lá em Junqueiro, no sofazinho de dois lugares. Imagina se ele falasse, nega, naquelas nossas noites de amor. Sendo que o combinado era assistir o filme. Ei, Caro Bess, Rick Teclas, essa é a Live do Explosão, viu? Escolinha passe certo, a sua aposta correta, dinheiro na mão, viu? Fazer amor com os seus pais em casa. Já pensou se rola o flagra? De mim não ia sobrar nada. Sua mãe, ela gosta tanto de mim. Seu pai virou meu parceiro. Minha tia Mary Medeiros. Ele não sabe o tanto que a gente apontou. Mais à frente. Naquele sofazinho de dois lugares. Imagina se ele falasse, nega, daquelas nossas noites de amor. Sendo que o combinado era assistir um filme. Dois lugares. Imagina se ele falasse, nega, daquelas nossas noites de combinado no sofazinho de dois lugares. Beijo no Costa, negócio diferente, viu? Vamos descendo, vamos botar aparecer. Dá pra ver daí, Rick? Dá pra ver lá? Vamos embora. Meu parceiro Nísio, Capeta Fogoso, alô Aline. Muito obrigado aí pelo apoio. Manda um abraço, meu parceiro Dalmo Rico, Posto Petrox, Posto São Caetano, lá em Nossa Senhora de Lourdes. Galera do Açaí Mais Expresso, tá todo junto, misturado lá assistindo a gente no Brito Ranch. Aleph, só dá um avisinho, dia 15 de maio tem live de Anderson Lima e Toninho Rocha vai estar marcando respeito presença. Respeito a ele. O negócio vai ser bravo. O que vai ter de vaquejada, de arrocha, de forró das antigas, vai ser... Made in Roça, né? É, homem é diferente. Você está convidado para fazer lá com a gente. Convite, né? Vamos descer para lá, rapaz. Vamos dar um jeito. Tô com medo. Todo mundo de máscara. Live. Então vamos estar na produção maravilhosa. Meu parceiro, vai ter também a live quinta-feira. Isso aí. Quinta-feira é a nossa live. Live do Júnior Costa. Isso. Aí, né? O Loco Tua Explosão vai estar lá também já. Vai sim, vai convite, sim. A galera vai voltar pra descer lá, viu? Vamos lá, vamos. Vamos descer esse repertório, vamos. Vamos embora. E aí, Toninho? Quer vir com ela? Venha com a Liberdade Provisória lá. Vamos três aqui no negócio. Vamos embora, vamos embora. Vamos embora. Vocês vão na amarelinha, eu vou no azulzinho aqui, viu? E uma Rezende! Ela apresentou o azulzinho, o negócio é bom, amigo. Inventou uma invenção boa esse negócio.
isso foi assim. Terminou, tá terminando. Canal pro seu lado, não precisa ligar mais. Só que foi eu quem terminou. E quem foi largado não espera. Eu segui minha vida até ela começar a dela. E do meio pro final eu só ia onde ela tava. Cada beijo no rosto que eu tocava, cada vez eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, por nenhum eu implorei pra voltar. Não me manda embora, sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, por nenhum eu implorei pra voltar. Não me manda embora, sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Vai ter que me aceitar de volta. Beijo no Costa diferenciado. Do meio pro final, eu só via onde ela tava. Cada beijo no rosto que eu tô tocando, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. Não me manda embora, sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. Não me manda embora, sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Vai ter que me aceitar de volta. Ei, caro Bess, Big Teclas, agora sim. Alô, minha parceira Marcela, Ponto Vanese, amigo Sérgio, Doutor Igor Tavares, é o nome dele. Anísio, capeta fogoso estourado. Janso Produções, o boizinho. Dia 15 tem Anderson Lima, live, tem Toninho Rocha. Quinta-feira tem meu parceiro aqui, fazendo live Júnior Costa, dele. Vamos estar lá juntos misturados. Ei, Toninho, manda um abraço aqui, minha prima Iris Albuquerque, aquele abraço. Minha mamãe Irma, rapaziada aí, tudo assistindo a gente, viu? Tudo ligado com a gente. Mandar um abraço aqui. Biscoitinho Mecânico, Moral de Gararu. Rapaziada lá da oficina JR, tamo junto, viu? Quer que vem, quer que vem? Tática infalível. Vai, vai. Bota pra nós, bota pra nós. Vai. E que foi, Rick? O cara veste. Marcelo deu uma subida ali. Nós aqui aí subiu, é assim mesmo. A gente tá no ao vivo, a gente tá no ao vivo. Deixa acabar a música. Imagina quando cantar isso aqui. Deu um mi aí, deu um mi. Aí só, agora só pra, eu já senti, pra... eu já sei como é o sistema. Quando eu digo que deixei de te amar. Ei, sofrência! É porque eu te amo. Quando eu digo assim aí. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Bota esse negócio pra pegar certinho, amigo. Eu tenho medo. Dois tons diferentes é assim mesmo, viu? Vamos embora, vamos embora. Bota pra descer, bota pra descer. Daqui a pouquinho a gente vai pra esse repertório do Toninho aí. Hoje tem muita coisa, viu? Vamos embora, Rick Teclas. Bota a tática infalível. Alô, Marina! Marinax! Marina participou da nossa live de divulgação, não foi, Marcelo? Até cantar, ela cantou, viu? Rick Teclas. Vai, bebê. Galera, nossa era de luz. Itabi, estourada. Ei, sofrência diferente. Vem em mim, vai. Essa é a live do Explosão. Negócio diferente. Nem tudo que eu posto é o que eu vivo. Nem tudo que eu escrevo é o que eu sinto. Vai! Pra quem vê, eu sou o cara que arregaça na noitada e só para em casa no domingo. Na verdade, sou nada que tinha tudo e não tá mais aqui comigo.
Eu vou postar só pra doer em você, uma foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você. Eu vou descer o nível, a tática infalível. Mas eu vou postar só pra doer em você, uma foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você. Eu vou descer o nível, a tática infalível. O nome dela é Toninho Rocha. Melhorou, Gil Costa? Agora melhorou. Agora é bom. Vamos espetacular. Vem em mim, bebê. Lari Makeup, sua maquiagem com a melhor qualidade. Nem tudo que eu posto é o que eu sinto. Nem tudo que eu vejo é o que eu sinto. Agora, quando a gente para essa música, eu quero esse aviso aí. Agora, quem vê, eu sou o cara que arregaça na noite, era isso, para em casa. Pra quem não acreditava na live do Explosão, o negócio aqui é diferente. Cara que tinha tudo. Chegou, Rebinho, eu gosto de você. Você mora no meu coração e não paga aluguel. Meu pai, Ivan. Eu vou postar só pra doer em você, uma foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você. Eu vou descer o nível, a tática infalível. Mas eu vou postar só pra doer em você, uma foto acompanhado num baile lotado. E eu vou postar só pra doer em você. Eu vou descer o nível, a tática infalível. Parece até que eu tô de batom azul, viu? Mas não, é a Azulzinha que Keoma me apresentou. Eita, Keoma resenha, inventou esse negócio, deu certo. Bom, viu? O nome dele é Cleina Lima, TVAN, a princesinha do bairro São Francisco. Segura meu DJ, segura meu teclado. Rapaz, meu primo botou diferente agora, viu? Só tem uma coisa, Aleph. Esse quantas negócio Larissa? Assim... E Hudson? Rick Teclas. Tá vendo aí, Cielo? Eu disse a você. Quando eu vou pros grupos de redes sociais... criticar pessoas que estão ali só blá, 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 blá. Aí eu lembro que tem gararuense que ama sua terra. São, assim, eu costumo dizer que são meus primos, mas na verdade são dois irmãos do qual eu fui criado junto, do berço. Hoje tem uma mãe, que é minha mãe Silvia, que é Dinha, né, como muitos conhecem aqui. Tive minha mãe Letícia, que foi minha mãe da minha vida toda. E minha mãe, Maria, conhecida como Maria de Borrega. E eu tenho dois irmãos. Olha, gente, acabei de receber uma mensagem aqui no privado do meu celular. Hudson da Engapa, o Dinho, aquele Dinho de Borrega, que se criou, nasceu e se criou ali na Praça da Prefeitura. E o Bério, ambos irmãos de o Denison. Os dois aí se juntaram, os irmãos, estão doando aqui para essa live, a live do Explosão, 20 cestas básicas. Então, impossível, para você que não acreditava, para você que não deu valor, tá aí. 20 cestas básicas aí, Hudson, eu vou pedir até para a gente, não tem quase ninguém aqui no estúdio, mas pessoal da banda aqui, uma salva de palmas aí, gente, para esses irmãos, Udinho, Bebero. Muito obrigado do fundo do coração a vocês. 20 cestas básicas aí da Engapa Projetos Agropecuários aqui de Gararu. Marcelo, Cleinan, tem como dar uma digitada e deixar aí embaixo? Agora eu quero fazer questão que você coloque aí embaixo para deixar fixo. Engapa Projetos Agropecuários. Meu parceiro Dinho, Engapa. Anote aí. Parabéns, viu? Parabéns. Assim a gente precisa aqui em Gararu de pessoas como vocês. E isso aí eu vou levar a longe essa mensagem, viu? 20 cestas básicas, Hudson e Ubério. Meu parceiro Dinho, são dois irmãos do qual eu fui criado junto. Eu costumo dizer que sou o mais novo da família de seu Edjalmo e Maria de Borrega. Vamos embora? No sábado, então, a gente vai ter essa semana para organizar tudo. E no sábado a gente vai estar lá fazendo a entrega aí nas famílias, com fé em Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. Padre Pedro, muito obrigado pela sua presença, fazendo a abertura dessa live aqui. Ele está assistindo a gente aí, muito obrigado, viu? Ranchinho, é? Vamos de ranchinho, vamos botar o ranchinho. Vamos no piseiro, vamos fazer no piseiro mesmo, vamos fazer no piseiro. Vamos fazer no piseiro. Galera da Rua do Fluxo aí, aquele abraço especial, viu? Vamos embora, vamos fazer um piseiro aí. Meu parceiro Rick Teclas. Do piseiro, aquela sequência do piseiro. Larissa, olha aí lá no repertório. Aquela sequência lá do piseiro. Tem uma sequência lá, tem piseiro, olha lá, Cielo, olha lá.
Vamos embora de ranchinho. Vou fazer essa música. Foi onde me deu mais vontade de cantar, olha. Eita, negócio diferente. Eu não tenho carro, não tenho dinheiro, mas o pouco que eu tenho eu posso te dar. Eu não tenho vergonha de ser vaqueiro, prometo pra você que nada vai faltar. Eu tenho um ranchinho no pé da serra pra gente morar. Eu vou pedir sua mãe, eu vou pedir seu pai, que é pra gente casar. Alô, GD! Menina linda, por favor, casar, mas não vai faltar amor e o resto cuido eu. Menina linda, por favor, casa aqui, mas não vai faltar amor, amor e o resto cuido eu. Negócio diferente, esse é o piseiro da explosão. Simbora, Toninho Rocha, meu parceiro Júnior Costa. Engaba o projeto Agropecuário, alô, Dinho. Eu não tenho carro, não tenho dinheiro, mas o pouco que eu tenho eu posso te dar. Eu não tenho vergonha de ser um vaqueiro, prometo pra você que nada vai faltar. Eu tenho um ranchinho, é lá no pé da serra pra gente morar. Eu vou pedir sua mãe, eu vou pedir seu pai pra gente casar. Menina linda, por favor, casar. Mas eu olha, Júlio Costa, vai. Não vai faltar amor e o resto, cuida Deus. Menina linda, por favor, casar, mas eu. Não vai faltar amor e o resto, cuida Deus. Oh, negócio diferente. Meu mundo abaixo, Ibero BS. Meu nome dele é Toninho Rocha. Já tem pedido pra você aqui, viu, Neio? Olha só, olha só. Tem pedidos aí. Vai descer o repertório. Vamos descer o repertório. Depois tem um pedido aí pra você. Graveto. Graveto. Isso, é. Daqui a pouco. Vamos descer ali. Cidade inteira. Vamos embora? Vamos de cidade inteira. Vamos, vamos. Dê um gásinho aí nessa voz minha aí, Cleinão. Dê um gásinho aí. É o último canal, viu? O canal. Último canal aí, último canal. Um vozinho, um volumezinho, no ganho, um ganhozinho. Vem, Júnior Costa, vem, Júnior Costa, joga! Não tem jeito, não muda, não perdeu o seu costumezinho de machucar. Morrendo de saudade, não me liga. Usa de malandragem pra eu te ligar. Sabe que eu fraco sou eu. Mas vou lhe dar um tempo. Não vou te procurar. Sim, alô. Eu vou dar um sumiço só pra te castigar. Quando a saudade bater, vai se tocar. Anota aí, mano. Eu, o amor da sua vida mais perdeu. E era eu que te amava e te queria, mas nunca percebeu. Que era eu, o amor da sua vida mais perdeu. E era eu que te amava todo dia, mas nunca percebeu. Já deu ponto final, problema seu. Oh, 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 oh. Não tem jeito, não muda, não perdeu seu costumezinho de machucar. Morrendo de saudade, não me liga. Usa de malandragem pra eu te ligar. Sabe que o fraco sou eu. Mas vou lhe dar um tempo. Tem mais não vou te procurar aí. Doação, eu vou dar um sumiço só pra te castigar. Quando a saudade bater, vai se tocar. Mais ou menos assim, ó. Que era eu,
o amor da sua vida, mas perdeu que era eu que te amava todo dia, mas nunca percebeu que era eu o amor da sua vida, mas perdeu que era eu que te amava todo dia, mas nunca percebeu. Já deu ponto final, problema seu. Júnior Costa, tem mais doações aí, viu? Vamos terminar esse bloco, vamos terminar esse bloco que a gente anuncia. Não, vou aproveitar que a galera parou aqui. Professora Mari Lúcia, duas cestas básicas, né? Isso, professora, muito obrigado. Além de estar nos recebendo aqui em sua residência. Professora, muito obrigado por toda a atenção desde ontem à noite. Segurando aí as loucuras minhas, de Marcelo, de Juninho, a gente inventando e sempre dando certo, graças ao meu bom Deus. Então, professora Dulcelite, Alieda Corações, muito obrigado por estar aqui ornamentando o nosso espaço. Desde já, o nosso muito obrigado. Agradecer a TV AN. Cleinan, irmão, você mora aqui, viu, bicho? Precisando do locutorzinho humilde e simples, lá de baixo aqui. Estamos à sua disposição a todo momento. Agradecendo todo esse apoio. Kiko Butalvski, esse é o câmera do sucesso, viu? É, Marinax! É a menina Marina, foi um sucesso. Professora Mari Lúcia, duas cestas básicas, muito obrigado. Já está nos ajudando imensamente com toda essa rapaziada aí. Para muitos que não acreditavam em nossa live, eu disse, olha, se chegar a 500 pessoas ao vivo, Cleinan, me diga que não ainda. Juntando o Instagram e o Facebook, o YouTube e o Facebook, dá isso? Ainda não, né? Pronto. Se chegar, eu disse que vou pelar a peruca. Então vai ser no zero, vai ser rapado zerado. Chegou, eu rapo. Então, vamos fazer uma chegou nos 500 aí, né? Aí 500 visualizações. Com o cabelo raspado bem aí, né? Mais uma cesta básica ali. Oi? Açaí Mais Expresso, Japoatã. Carlos Ora, é? Evelyn Ora. E Elisângela, então, muito obrigado aí. Uma cesta básica doada lá do Açaí Mais Expresso, Japoatã. Uma cesta básica, muito obrigado. Marcelo de Ari. Rapaz, você é diferente, viu, nego? Vem descendo, vem trabalhando, vem Marcelo na pista. Já tá autorizado 10 cestas básicas aí, meu parceiro Marcelo de Ari. Rapaz, já não basta todo esse apoio. Que essa ideia aqui foi projeto seu, foi você que me convidou. Vamos assistir uma live com o projetor? Não, vamos fazer uma live você cantando. Eu quero ver você cantando. Você canta pra Júnior, pra Raul. Já tem 36 cestas básicas. 36, já tá bom. Pra mim que disse que 10 estava demais, então 36. Mandar um abraço, meu parceiro Raul Viagens, Chácara Nossa Senhora Aparecida. Washington Pizza. Ei, tem pizza aí pra gente. Juninho, não esconda não pra comer de noite. Daqui a pouquinho tem pizza aqui pra gente. Pizza maravilhosa, Washington Pizza, gente. Quero pedir mais uma vez a Deus Todo-Poderoso que possa trazer a saúde para esse grande amigo, meu parceiro Washington Pizza, rapaziada que não hesitou aí em estar me ajudando, meu parceiro João Vitor. Muito obrigado, viu, Washington? Muito obrigado pelo apoio aí, rapaziada da MP Gás. Loja Polota Modas, meu parceiro Vans, diferente. Rebinho, aquele ali tá para nascer outro, viu, Rebinho? Meu parceiro Vanso, Açaí Mais Expresso, meu parceiro Vicente Brito, é o açaí do explosão, viu? Lanchonete Point dos Amigos, eu uso e aprovo a loja Isaac Ministory, segue lá no Instagram, arroba Isaac Ministory, Netinho, meu parceiro Netinho, tamo junto e misturado. Vânio Mix, tem Sertão FM ao vivo aí, a galera, rapaziada, tamo junto e misturado. Vem de quem, o que é que vem? Forró beijando, né? Vamos embora, pode botar capucho. Ela chegou em mim e me falou assim: hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que, ela me respondeu: quero dançar forró beijando. Vai, xeregue! Hoje eu mato meu desejo e também mato o desejo dela. Mas foi a noite toda assim, ela grudada no gordinho. Forrozinho pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar forró beijando. Mas foi a noite toda assim, ela grudada com o gordinho.
A Rocha Brasemon. Ai! A melhor coisa do mundo, eu garanto, é dançar forró beijando. Joga, Rick Teclas! Essa vai pra galera da Rua do Fluxo. Meu parceiro Matheus e vovô Caio, o vovô de Caipira. Uga! Segura! Daqui a pouco tem aquele forrozão romântico com o Daniel Rocha. Ela chegou em mim e me falou assim: hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que, ela me respondeu: quero dançar forró beijando. Ela chegou em mim, falou assim pro gordinho: eu quero dançar forró beijando. Eu perguntei o que, ela me respondeu: quero dançar rocha beijando. Hoje eu mato meu desejo e também mato o desejo dela. Mas foi a noite toda assim, ela grudada no gordinho. O forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo, eu garanto, dançar uma rocha beijando. Mas foi a noite toda assim, ela grudada no gordinho. O forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo, eu garanto, é dançar forró beijando. Rick Tecla! Ei, Júnior! Mais duas cestas básicas, meu irmão Remi e meu pai. Aê, seu Reni, rapaz, galera lá de Nossa Senhora de Lourdes, Júnior Costa, viu? Quero dançar. Eu perguntei o que, ela me respondeu. Eu quero é fazer doação pro povo tá doando com força. Hoje eu mato meu desejo e também mato o desejo dela. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim. Bom pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto, é dançar forró beijando. Ela chegou, ela grudada em mim. Forró pra ser bom tem que ser raiz. E a melhor coisa do mundo eu garanto, é dançar forró beijando. Washington Pizza, Nossa Senhora de Lutz, Carlos Mãozinha e Remi. Duas cestas básicas, viu, Marcela? Anota aí. Pode vir, pode descer aí, Toninho. Escolha e manda, viu? Isaac Ministori, meu parceiro, Eusébio Neto. Vestindo explosão aí com a melhor qualidade. Que, uma? Você inventou esse negócio aqui, é bom, viu? Pensa um negocinho bom. Se tiver gelado, ou vodka esluva diferente. Eu abandonei até o Black White. Meu parceiro Nísio, Capeta Fogoso. Rapaziada, junto e misturados. Uma de Toninho, Toninho, pessoal quer ouvir seu graveto, meu filho. Joga graveto, joga. Graveto, é, joga. É, graveto, a galera tá pedindo aqui. E aí, menino? Rapaz, vai ser em primeira mão, viu? É, ao vivo essa graveto, eu vou cantar agora nessa live. Vamos sim. Vamos. Vamos fazer essa aqui antes, você. Depois eu faço minha volta. Graveto. Oi? Tony, vai bom, lá. Bom, viu? Bom, bom. Simbora? É. Ei, Cleinan. E aí, Cleinan? Será que eu vou rapar a cabeça, Cleinan? Vai ser uma coisinha linda, baixinho, gordinho, de cabeça rapada. É capaz da mulher me deixar. Gente, aqui é tudo improviso, viu? Vamos embora. O que é que vem, meu DJ? O que é que vem? Bota essa sanfona. Vamos na capela, aí. Bota essa na sanfona, vai fazer na capela mesmo. Gente, a gente programou aqui um repertório da Rocha, mas como a galera tá pedindo, a gente manda de tudo pra todo mundo. Rick Tecla. Quem sabe essa aqui, ó. Daqui a pouquinho tem Recairei. Carlos Bispo, vai sim, daqui a pouquinho tem, viu? Com certeza. Freelanches, Nossa Senhora de Lourdes. Doa uma cesta básica. Érica Santos. Marcela, anota aí, galera da Freelanches. Lá em Nossa Senhora de Lourdes, doando uma cesta básica aí, galera da Freelanches, Érica Santos. Muito obrigado aí, viu, Érica? Muito obrigado mesmo. Pessoal, Larissa, você tá aí no YouTube, pré-acompanhando, o pessoal disse que tá fazendo aí. Freelanches, lá em Nossa Senhora de Lourdes, galera da Freelanches, muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo. O que é que tem aí, Larissa? O que é que tem? Deixa eu ver aqui. É... Daqui a pouquinho, Zé Ramalho, né? Toninho, é com você, viu, Toninho? Zé Ramalho, viu? Faz sim, eu sei. Faz sim, né? Então vamos.
Quem manda aqui são é vocês. É meu sogro que pediu, rapaz. A galera que tá assistindo é quem manda no repertório dos três aqui. É sim, a gente vai inventando de tudo não um pouquinho. Não se preocupe, viu? Se a gente não souber, a gente vai fazendo outra música e tal, do mesmo cantor, vai enrolando. Kiko vai cantar? Bora. Pronto, daqui a pouco, pode vir, pode vir. É aqui, quero ver Kiko Botalvski cantando, viu? Aí é bom, eu sei que ela é bom, eu sei. Pode ser, vambora. Rapaz, meu sogro tá pedindo música. Até meu sogro, eu vou mandar, vou, que eu gosto dele. Eu gosto dele e ele deu. Vamos embora. Ai, gostou tanto que eu fiz o primeiro casamento, casei com a filha, e meu irmão achou pouco, meu irmão foi, pô, pegou a irmã dela, casou também. Tá vendo? É bom assim mesmo, tá os dois na família. O certo é todo mundo em família, né? Ô, rapaz, Itanet, a internet da galera. Meu parceiro Ivan e toda a rapaziada da Itanet, muito obrigado, bicho. De última hora fez aquele sufoco, gente, por isso que a gente atrasou. A gente não tinha acesso da internet. Meu parceiro DJ Steve, rapaziada do cartório de segundo ofício, chegou aqui, senão sem problemas, vamos lá. A gente coloca lá e tal, toma aí, tamo rolando aí, viu? Toninho, duas cestas básicas, Everson Alencar e Sargento Alencar. Açaí mais expresso, povoado inteiro. Negócio é diferente. Eu açaí mais expresso foi até poiteiro, Marcelo. Meu parceiro Vecinho, vem cá. Simbora, Toninho. Simbora logo, tô. Vamos assim. E essa é do São João. Simbora. Vou beber. A gente não vai ter São João, mas a gente e tem aqui. Coração, para de se apaixonou por alguém que nunca te amou. Alguém que só quer, nunca vai te amar. JR! Não vou fazer promessa para nunca mais amar. Só quis me ver sofrer e alguém que só quis me ver chorar. Preciso sair dessa de se apaixonar por quem só quer me fazer sofrer, por quem só quer me fazer chorar. Ei. É tão ruim quando alguém machuca a gente. O coração fica doente, com medo até começar. Olha que dói demais. Só quem ama sabe e sente o que se passa em nossa mente na hora de deixar rolar. Mas eu preciso sair dessa de se apaixonar por quem só quer me fazer sofrer, por alguém só me fazer chorar. Vamos puxar outra senhora. Mesmo tom. Nenhuma carta pra lembrar. Eita, negócio diferente. Vai ou não vai? Quem, rapaz? Santo e Dona Genísia estão ao vivo assistindo a gente, né? Ei, aquele abraço. Aí pra você ver, gente, a galera da terceira idade curtindo e valorizando o que tem aqui na terra. Aleph Locutor Explosão, desde já aqui, ó. Tô livre e aberto a receber opiniões de vocês aí pra nossa próxima live, que é em breve. Tem mais cesta básica aí, Marcelo? Duas cestas básicas, meu parceiro Matheus Albuquerque, Rua do Fluxo. Vovô GD e Joe Aloysio. É, rapaz, auxílio emergencial. Agora eu gostei de ver rapaziada recebendo auxílio emergencial e investindo pro povo. Gosto de ver assim, viu? Gostei de ver. Olha só, vovô, pegue seu telefone aí. Ligue pro seu pai que eu quero falar com ele. Ou então ligue do meu, que eu vou falar com ele ao vivo. Larissa, ligue aí, pega lá. Pega o número lá com o Matheus. Eu acho que tem no meu telefone. Como é, rapaz? Como é? Meu gordinho! Parabéns, meu gordinho. Parabéns. Joe, parabéns, titio do ano. É, rapaz. O que é que vem pra nós? Essa aqui que eu puxei, meu filho. Não pode puxar. Você vai comigo, vamos embora. Vamos embora. Pode puxar, Doninho. O povo tá pedindo você, meu filho. Vai. A estrela é você. Vamos assim, nada disso. É nós, a estrela é os três aqui. É os cinco. Nem a estrela é todo mundo. Dá pra lembrar. É um negócio diferente. E nem um anjo pra me avisar.
Será que já me esqueceu? Eu não sei, eu preciso só saber. Quantas vezes eu falei? Eita, negócio diferente. Chegou mais 5 aqui, menino. Negócio é bom. Pra que você não me disse assim? Minha mamãe é diferente mesmo. E me deixou sempre a sonhar. Porque vai. Fale agora, por favor. Fale agora. Eu preciso. Chegou mais 5 agora. Só saber. Tá com essa? Bom demais. Vamos chegar nisso aí. E meu grande amor, diga pra mim aonde está. Falei, não, meu filho. Vamos beber. Diga pra mim qual a razão. Chama, Ju. Dessa triste solidão. Destaque Outlet. Meu grande amor, mas diga pra mim aonde está. Ei, negócio diferente. Diga pra mim qual a razão dessa triste solidão. Ei, negócio diferente. Rapaz, 5 cestas básicas aqui do Açaí Mais Expresso, Paripiranga, Bahia, e destaque Outlet, minha mãe Irma Albuquerque. Um cheiro no coração, minha mamãe Irma. 5 cestas básicas aí, Irma Albuquerque. Muito obrigado, que Deus lhe abençoe, que Deus lhe ajude e que Deus continue fazendo essa mulher de um coração tão bom como é a senhora. Muito obrigado, viu? Mais 5, já são quantos, Marcelo, total? 48 cestas, pra mim que disse que não chegava a 10, aí, gente. Bora 48 lá. Cestas básicas. Engapa Projetos Agropecuários. Sábado a gente faz a entrega e no outro final de semana pode preparar que as Alagoas nos aguarda, viu? Manda um abraço, rapaziada de Traipu, como é, Juninho? Marcos Santos, Lucas, Marcela, John, Tom, né? Meu parceiro Tomzinho e Tom, né? É. Aquele abraço da rapaziada das Alagoas. Minha amiga Maricelma, Açaí Mais Expresso e Flash, Açaí Traipu. Manda um abraço, meu grande amigo, meu patrão. Vamos forte, ser. Aragão Brito. Rapaziada do Flash, Açaí, Desmais, distribuidora e Flash, Açaí Expresso. O que é que vem aí? Vai? Vai? Vai, bebê. É bom demais, Doutor Igor Tavares. Pra algum lugar, quem sabe até dançar. Na beira-mar, Marcelo, arruma um gelinho. Gelo. Vai clarear. Hey! Tomar um show, dialogar. Que tem que ser, será. Não sei fingir, sem meu olhar só falta falar. Você não sai do meu pensamento. Aí sai a rodada, olha. Ah, negócio bom, viu? Kiki Butovis, que é o nome eu dele. Eu esperei tanto por esse. Meu parceiro Cleinan Lima. Cleinan, já chegou uma carninha meu pra você? Meu coração é paciente. Chegou, chega. Mas se cansou e agora quer falar. Esperei o quê, vai? Eu esperei horas, esperei dias, esperei anos, esperei anos, esperei tempo pra ficar com você. Agora que está aqui comigo, por favor, vai embora. De novo, de novo. Eu esperei horas, esperei dias, esperei meses, esperei anos, esperei tempo pra ficar com você. Agora que está aqui comigo, por favor, não vai embora. E beija, vai! Beija, beija minhas mãos, suando sem saber se vai ser. Aqui o negócio é diferente, ou não. Negócio ou não. Beija, beija minhas mãos, suando sem saber se vai ser sim ou não. Ei, agora eu também vou pedir uma. Vou pedir uma. Vou pedir só mais uma no shotzinho assim. Já vai. Que você entrou no shot. É. Eu só lembro, eu sei ela, mas eu lembro dessa partezinha assim. Cuidado, o mundo dá tantas voltas e quem sabe você... Pode ser no shotzinho também.
Zé Ramalho na hora. Vamos botar um de Zé Ramalho também. Por que viver chorando por você? Se tu... Pode botar essa. Que você puxou. Mas pode aumentar um pouquinho mais. Bota essa aí. Que daqui a pouco vamos tocar a música do meu pai também, que a gente trabalha com ela. Claro, com certeza, claro. A gente trabalha com ela, vamos tocar. Viver chorando por você. Gente, a gente não vai ter São João, mas eu quero fazer uma ressalva. Segura aí, Rick, rapidinho. Gente, momentos solidários, a gente tá aqui em um momento solidário, brincando, curtindo, bebendo, mas fazendo a solidariedade. De antemão, quero agradecer imensamente a toda a família Rezende, família do seu Ari Rezende, Dona Luciene. Marcelo, bicho, muito obrigado pela iniciativa e pelo convite de estar fazendo essa live. Mas a quadrilha junina Vida Nordestina, aqui de Gararu, vai estar fazendo um movimento solidário também aí. Então participe, seja um doador de cestas básicas. Você que sempre foi patrocinador da Vida Nordestina, a gente vai estar passando em breve nas redes sociais aí todos os trâmites para você estar sendo um dos atos solidários desse movimento. Então vamos estar juntos e misturados. Porque... Toninho, quer puxar? Puxe, vá. Porque viver chorando. Eita, baixo diferente. Vem lá. Se tu nem ao menos quer me ver. Não sei porque eu fui te dar o meu amor, se você não dá valor. Alô, Edilson! Sinto por Aracaju, você, Toninho. Será que você já tem alguém? Mais ou menos assim, ó. E como eu sofri por você também. Ou será que você não tem coração? Você não sabe o que é paixão. Será que nunca amou alguém? Cuidado, cuidado, hein? Cuidado, que o mundo dá muitas voltas. E sabe, você gosta de alguém que não te quer. E vai pagar, vem, vai pagar. E vai pagar o que você fez pra mim. Quem sabe assim vai dar valor. Só quero dizer uma coisa, viu? Segura aí que vai rolar o finalzinho. 50, menino, nas cestas básicas. A quem te quer. Ô, Rick diferente. Quem é mais 50 aqui, menino? Cesta básica vindo lá do bairro Santo Antônio, Aracaju, Sergipe. É, quero aqui mandar um abraço, minha titia Eliane e Antônio, lá do bairro Santo Antônio, tias do Matheus, minha esposa Larissa, doando a cesta básica também, Aldenora e João Vitor, Washington Pizza Delivery. Ô João Vitor, você já me ajudou tanto, nego, e fazer mais uma doação. João Vitor, você mora no fundo do meu coração e não paga aluguel, viu? Aí, mais uma cesta básica, meu grande amigo, meu parceiro João Vitor. 52, é? Uma da Sacoleira Chique, Miriam Albuquerque, só ovos distribuidora, viu? Rapaziada aí, toda vez que eu for falar de uma cesta básica, eu vou falar, não querendo diminuir ninguém, gente, mas um ato que meus irmãos, meus primos fizeram aí, muito obrigado, viu, pela consideração que vocês têm a mim, muito obrigado mesmo. Engapa Projetos Agropecuários, meu parceiro Udinho, e agradecer imensamente do fundo do coração, meu parceiro Hilbério, meu primo, meu irmão, minha família, que amo muito vocês. Então, 26 das básicas foi da Engapa, gente. Não tenho como pagar isso a vocês, só Deus pode pagar vocês, e Ele há de pagar em nome do Senhor Jesus. Então, Sacoleira Chique, só ovos distribuidora aí, a minha parceira Miriam, viu? Aí mora o meu coração e não paga aluguel. Rua do Fluxo! Quer que vem, quer que vem? Toninho, o povo vem tá graveto, pedindo você vem aqui. Graveto, vem graveto. Graveto. Joga graveto, joga. Gente, daqui a pouquinho vez tem que eu canto essa música, viu? Então vambora, só hora assim. O nome dele é Toninho Rocha! Meu nego, meu bebê. Azulzinho bom da pé. Vou ser sincero com você.
eu acho que pra mim já deu. Faz um tempinho que não sou eu. Até a cama percebeu que esfriou demais. Rapaziada, tá lá no Brito Ranch. Não traz, não adianta pôr graveto na fogueira que não pega mais. Não pega mais, não pega Larissa, mais. Larissa, manda a Eduarda ligar pro patrão dela, manda ligar pra Chico. Você virou saudade aqui dentro de casa. Vovô, se eu te chamo, eu quero seu telefone, traga aí. Você foge pra sala. O número do seu pai, o número do seu pai. Pega lá, Larissa. O que eu sinto? Poucos metros. Rapaziada, lá no meio do rancho, alô, Laurinha! O labirinto. Quem é que tá lá mais, minha parceira? Você deixou saudade Selma, aqui, né? Dentro de casa. Pro colchão você corre pra sala. Você e nem se importa mais saber do que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. Ei, negócio diferente. Vai, meu bebê. Eu acho que pra mim já deu. Faz um tempinho que não sou eu. Robson Luiz, até rapaziada lá de Rio Grande do Norte, Mossoró. Tamo junto, viu? Diretamente do Mossoró no Rio Grande do Norte. Yasmin Araújo, alô Bruno Oliveira. No graveto, na fogueira que não pega mais. Não pega mais, não pega mais. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você foge pra sala. E nem se importa mais saber o que chegou mais uma, viu, Celo? Poucos metros quadrados virou labirinto. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão. Alô, seu Valdir, tá acompanhando a gente. Galera da terceira idade tá ligado, viu? E nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. Daqui a pouco tem liberdade bora provisória. Lá. Olha, professor Roberto, lá de Itabi, pai do meu tecladista, Rick. Minha amiga Nádia, mãe do Rick, estão doando mais uma cesta básica aí, viu, Marcelo? Olha, gente, só pra constar aqui, só pra constar. Rick, meu tecladista, veio pra cá tocar, tá aqui com a gente, não cobrou sequer um real. A gente foi lá buscar ele. Ele só quer que você venha me buscar e venha me trazer. Só álcool. Meu baixista, Rebinho 2. Rebinho 2. Pode sim agora. Pronto, vamos lá. Rebinho 2. Meu parceiro Ícaro Pérez. É tudo, rapaz. É tudo. Aí. Rapaz, galera de Gararu, apresenta a vocês aqui o irmão mais novo de Rebinho. Rebinho é famoso aqui, bicho. Então, quando você chegar bem aqui, a galera já vai tratar bem. Pode dizer que é irmão de Rebinho. Pode dizer. Que engana em qualquer lugar, viu? Rapaziada aqui, rapaz. Olha, rapaziada, não cobrou sequer um real. Está aqui. Júnior, na mesma hora que eu fiz o convite, Júnior, todo o tempo. Toninho, na hora que eu liguei, eu disse, Toninho, você é advogado, mas eu tenho intimação pra você. Ele disse, toda hora. Vamos embora, tô aqui, mas chego já por aí. E assim, do fundo do coração, bicho, rapaz, eu queria ter, gente. Eu queria ter. Hoje, sou funcionário do Açaí Mais Expresso. Todo o comércio tá parado, infelizmente, mas com fé em Deus, a pandemia vai passar. Mas eu queria ter. Cleinan, bicho, do fundo do coração, velho, não tenho como lhe agradecer. Cleinan, tô precisando de fazer minha live. Cleinan, não me deu esforço. Minha banda, um abraço, uma salva de palmas aqui pro Cleinan Lima e o pessoal da TV AN. Cleinan, muito obrigado, velho. Chegou aqui logo cedo. Eu gostei de ver. Kiko, vem cá, que você representa a TV AN, Kiko. Vem cá, vá. Vai cantar uma daqui a pouco. Kiko Butovski. Olha, gente.
A TVAN chegou aqui, o pessoal totalmente higienizado, com álcool, tudo. E a máscarazinha personalizada, viu? Ari Rezende tá ao vivo! Lá de Aracaju, Sergipe. Salma de palmas pra ele, né? Bairro Inácio Barbosa. Professor, 20 cestas básicas. Professor Ari Rezende Silva. Diferente dos iguais. Professor, eu vou tocar, vou fazer um armengo aqui agora. Vou até para a Júnior, que ia cantar a música do pai. Vai, né? Senhorizinho, tô preparando um negócio de improviso. A live aqui é de Arrocha, mas a gente vai ter sertanejo. Vai ter Toninho Rocha mandando aquelas cartas antigas. Falei, não, eu não sei como é que a gente vai fazer, viu? Nem que eu tenha que contratar um helicóptero pra ele deixar lá, viu? Mas peraí. Oi? Até às 16 horas. Pronto. Bicho, se você não tivesse de máscara, eu ia deixar a mulher agora e ia dar um beijo em sua boca. Viu? Mas você tá. Aí eu não vou dar, não, viu? Aí já é feito. Arizinho, você tá ao vivo, Arizinho. Bote, vira a câmera e traga pra cá aí. Vá, tia Lúcia. Vira a câmera e traga pra cá. Zigirigidum, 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 zigirigidum. Fazer ela toda, você vai. Toda hora. Aí ele gosta. Aquele axézão. Professor Rezende Silva. 20 cestas básicas, professor Rezende Silva. Botou pra descer, viu? Olha que axézão maravilhoso. Dê um gásinho nesse volume. Vai descer aquela que eu gostei agora. DJ Herbert Igor. Impacto Lavacá. O seu carro fica um brinco. Eita, Rick Teclas. Professor Rezende Silva. Bote lá na TV AM. Rebolou, vem no ziriguidum balançar. Rebolou, vem no ziriguidum balançar. Eu gosto da nega mulata. Eu gosto da negra que samba. O pé faz assim, mãozinha pro lado. Rebola o pescoço pra lá e pra cá. Ziguiriguidum, ziguiriguidum, ziguiriguidum. O Arizinho faz só assim na mesinha aí. Ziguiriguidum, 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 ziguiriguidum. Senhor Rezende Silva, muito obrigado, bicho, do fundo do coração. A gente teve que fazer esse momentinho especial aí. Chegou mais aqui, Dona Genísia e Santo. Bicho, além de estarem assistindo a gente, estão fazendo aí duas cestas básicas pra gente, bicho. Marcelo, faça a conta aí, meu filho. Já chegou nos 80, foi. Eita, meu Deus do céu. Tapas e beijos, é? É, tem, daqui a pouco. Perguntaram pra mim se ainda gosto dela. Respondi, tenho ódio e morro de amor por ela. Eu sou dela. Bota a sua agora, meu irmão. Bota a música do seu pai lá pra gente. Enquanto isso, eu vou beber um azulzinho, gente. Alô, Santo, Dona Genísia. Pessoal da terceira idade, gente, tá aí em casa se prevenindo do coronavírus. Em meio a tantas críticas que a gente recebeu aí no grupo. Ah, confirmou em Porto da Folha, mas não chegou em Gararu não. Nem vai chegar, em nome de Jesus. 76 cestas básicas já, viu? 76, é só o início. Cleinan, bicho. Cleinan, dessas 76 aí eu posso te dizer uma coisa, bicho. O maior presente que a gente recebeu aqui nessa live foi o servo, bicho. TVAN chegou aqui, não me cobrou um real sequer. Então, Cleinan, bicho, parabéns. Você tá fazendo, tá doando o seu trabalho. Então, muito obrigado. Mais uma, Genísia? Então é três. Santa e Dona Genísia, três cestas básicas. Rapaz, a brincadeira, Dona Genísia sempre gostou de estar ajudando. Dona Genísia, não sei por que foi inventar de morar lá na avenida. Sempre foi minha vizinha ali. Aí, Ave Maria. De vez em quando eu pulava a cerca, pegava umas duas galinhas, puxava pela perna, puxava no pescoço, tirava era no couro, com pena e tudo. Dona Genísia, você mora em meu coração e não paga aluguel. Destaque Utilete, meu irmão Felipe Melo Oliveira. Irmão de sangue, gente. Esse é do meu sangue mesmo. E minha cunhada Maria Eduarda, que é irmã de minha esposa. E mulher do meu irmão. O negócio aqui é diferente. Uma cesta básica, Destaque Utilete. Galera do Junqueiro, nas Alagoas. Em breve tem o locutor Explosão. Márcio, meu parceiro Márcio.
Abel Construções, é? Toda a rapaziada lá do Junqueiro, nas Alagoas. Vai fazer a sua. Lagoa da Canoa, minha amiga Zeneide, Toninho. Um cheiro no coração, viu? Vai fazer a do seu pai lá? Vou fazer a do meu pai. Ah, pode fazer a música agora. De trabalho da gente também, né? Simbora, simbora. Duas cestas básicas. O design do Explosão. Alô, Bruno Luiz. Vai. GD da mídia. Rá! Rua do Fluxo. Corpo sensual, cara de mal, com vida vazia. Te vejo sem roupa, livre dando sopa, nessa casa vazia. Tu não toca em mim, que eu fico assim, tão apaixonado. Eu uso e recomendo Isaac Ministori. Só quero Alô, ser doutor Igor Tavares. Seu namorado. Washington Se Pizza. Eu te encontro na rua, Isaac Ministori. Economize material de construção. Itapri Supermercado. Fazendo biquinho, mordendo dedinho no canto da boca. Eu fico doidinho com o seu jeitinho, que me deixa tarado, pensando em você nua ao clarão da lua, deitada ao meu lado. O vida vadia, pele macia, lábios de romã, olhos cor do céu, beijo doce mel, Boelinha! Sabor de hortelã. Se te vejo nua, sonho com a lua, fico desesperado, pensando em seu corpinho, lembrando seus beijinhos, estou apaixonado. Júnior Costa! Vai, vai, bebê! Vai, bebê! Manuela Dantas, a famosa Moelinha, desde pichotinho que me judeia. Tem duas cestas básicas, Moelinha. Alô, Manuela, um cheiro no Vai, coração, bebê. Manuela Dantas. Rapaz, as cestas estão subindo, viu? Graças a Deus, Toninho. Né? Vamos que vamos. Aleph, vamos fazer isso aqui? Dona Valdelice, da onde? Dona Valdelice de São Gemiro, lá de Amanda, minha amiga Amanda. Uma cesta básica, Dona Valdelice, um cheiro no coração. Rapaz, o negócio aqui tá bom. Tá diga bom, aí, Toninho, filho. Diga aí, Toninho. Primeiro, agradecer a galera por toda a rapaziada, rapaz. Demais, cada do fundo um do coração. Vocês que doou. Tira o chapéu pra todinhos, viu? Tirar o chapéu, quem não tiver um chapéu, uma salva de palmas. Muito demais. Obrigado. Vocês estão ajudando a quem precisa. Vamos fazer aquela, meu nego, meu bebê, Toninho. Aí eu vou lhe dizer uma coisa, eu sou tão azado que eu vou começar. Comece, meu Pronto, cara. Eu gosto de ver. Sucesso do meu parceiro Toninho Rocha. Rapaz, aonde eu chegava a fazer locução no Cedro, Telha, Amparo, todo lugar, Toninho. Não, você vai cantar, vem pra cá, vamos cantar. Podia ser Bora. O palco grande e pequeno que fosse. É sim, é isso. Meu tecladista, a gente já passou, não foi? Puxa ela pra nós, puxa, puxa. Já tá, já foi. Tá massa aí. O fone, é? Galera, nossa senhora, tem um volumezinho aí no fone, tá aí. Dá um volumezinho no fone, Cleinã. Essa aqui é termina estourado. Ei, negócio diferente. Eu mudei, viu? Eu mudei, a culpa é da novinha que me fez se apaixonar. Eu mudei, não tomo mais cachaça, eu não ando mais em bar. Eu mudei, só tomo açaí, não tomo mais o litrão, não. Eu mudei, a culpa é da novinha que roubou meu coração. Ela me chama de meu nego, eu chamo ela de bebê. Meu nego, meu bebê, meu nego, meu bebê, meu nego, meu bebê. Ela me chama de meu nego, eu chamo ela de bebê. Meu nego, meu bebê, meu nego, meu bebê, meu nego, meu bebê. Venha, Toninho, venha! Ei, meu amigo João do Ovo! 10 dúzias de ovos aí, viu? Só aí na boa sorte, meu parceiro João do Ovo! Eu mudei, a culpa é da novinha que me fez se apaixonar. Aí você faz assim, você pega o coração, junta com a ilusão, mistura e faz a dancinha do bozão.
Eu mudei, só tomo. Não tomo mais litrão. É a dancinha do explosão, menino. Impacto lavagar. Me roubou meu coração. 10 dúzias de ovos, ela me chama de meu nego. Bob Esponja. Eu chamo ela de bebê. Meu nego, meu bebê. Meu nego, meu bebê. Meu nego, meu bebê. E ela me chama de meu nego. Eu chamo ela de bebê. Meu nego, meu bebê. Meu nego, meu bebê. Meu nego, meu bebê. João do Ovo, meu parceiro João do Ovo. Gisele Albuquerque, galera da VN, Vigilância Noturna, tamo junto. E ela me chama de bebê. Meu nego, meu bebê. Meu nego, meu bebê. Meu nego, meu bebê. Ela me chama de meu nego. Eu chamo ela de bebê. Meu nego, meu bebê. Meu nego, meu bebê. Sucesso, meu parceiro Toninho Rocha. Estoura. Eita, menino. Rogério Silva, vamos doar, menino. Vamos doar. Lembrando que quinta-feira tem 6 horas da noite. Meu parceiro, né? Fagner dos teclados. Instagram. Faguinho, aquele abraço, viu? Estourador. Remi, aquele abraço. Gente, muito obrigado, Scoy. Gente, eu queria poder estar falando o nome de todo mundo aqui, mas tem uma galera massa da Poxa aqui. Rapaziada aqui mandando os parabéns. Meu parceiro Remi, Ingrid Santos, Wane Vieira. Meu nego, meu bebê, topado, viu? Mande um alô pra galera da Boa Sorte. Galera do bairro Boa Sorte. Cacá Ramos. Rancho K2K. Um abraço aí K2K. Pra galera. Rancho K2K. Um abraço aí pra Carlos Mãozinha. Nossa Senhora de Lourdes. Cacá Ramos, Cacá de Aurizete. Meu parceiro tá doando aqui uma cesta básica, né? Isso. Passa a informação pro Marcelo que ele digita aí e a gente fala aqui. O negócio aqui é diferente, viu? Galera da Rua do Fluxo, muito obrigado aí. Só ovos. Abraçando aqui também meu grande amigo Dinho Projeto. O galera do Engava Projetos Agropecuários, professor e Rezende, bicho, muito obrigado. Açaí Mais Expresso, o melhor açaí do Brasil, açaí do Explosão. Meu grande amigo, seu Aragão Brito, alô Vicente Brito, Thaís Menezes. Flash Açaí Expresso, mandar um abraço, meu parceiro Fernando, Ana Cristina, toda a rapaziada. Alô Maria Elisa, alô Maria Cecília, muito obrigado a todos vocês aí, rapaziada lá do Brito Ranch. Loja Polota Modas, meu parceiro David, DJ Steve, é o David do Cartório, muito obrigado. Desmais, distribuidora, meu parceiro Marcelo de Ari, abraçando toda a rapaziada aí, Vanso da Loja Polota Modas, Capeta Fogoso, Nício, muito obrigado, Nício, pelo presente aí, pelo apoio aqui, está trazendo os bistrozinhos aí lá do Capeta Fogoso. Washington Pizza, Itapreço Supermercado, Paredão JR, Passe Certo, Sertão FM, abraçando Destaque Outlet, Isaac Ministório, eu uso, viste, aprovo, viu? Ficou assim, não é bolinha não, viu, gente? Tá certinho aqui, é só porque a câmera enlarguece um pouquinho, mas tá bom. Raul Viagens, a sua viagem... Raul, eu posso fazer aquela resenha? Eu vou fazer, você não pode me responder. Raul Viagens, a sua viagem com a melhor informação, a sua informação ao pé da letra. Meu parceiro Nísio do Capeta Fogoso, Aline... Ah, que negócio de Nísio, rapaz? É Aline, Nísio é funcionário. Quer que vem aí, o que é que vem? Eita! Vai, bicho. Vamos? Ei, deixa eu fazer um negócio aqui, deixa eu fazer um negócio. Faça. Tem um cabo que ele me pediu essa música tem meio mundo de tempo. E eu vou fazer ela. Na verdade, essa live inventou por causa disso. HB20. E é o quê? Polentinha da Rocha, é? Vai, Mirosmar! Joga HB20 aí, vá. Júnior, se eu me esquecer, você me lembra. Eu ouvi ontem. Ei, sofrência! Vamos pra Azulzinho, o negócio bom. Você pega a emoção, junta com a ilusão e faz a dancinha da explosão. Dei num balcão parcialmente alcoolizado. Descansei o meu coração apoiado ao concreto gelado. Pedindo pro garçom me afogando no meu
tanta saudade, não dá mais sarar. Eu tô aqui implorando socorro, vem aqui me salvar. Com seu HB20 2015, completão com ar-condicionado e direção P2, eu me triste. Que te ama, me tira do balcão, me leva pra sua cama. Com seu HB20 2015, vai Tony, vai. Completão com ar-condicionado e direção P2, eu me triste. Que te ama, me tira do balcão, me leva pra sua cama. Me leva pra sua cama. Kiko Gutalves. Ô, Juninho, pega na cadeirinha ali, bota pra Kiko sentar ali, vai. Não, se não fica em pé, rapaz, bota a cadeira pra Kiko sentar. Bota a cadeira aí pra Kiko, vá. Eu tô me afogando no gelado. O quê? Pedindo. Pedindo pro garçom me aguentar, me afogando no choro, a saudade não quer mais parar. Eu tô aqui implorando socorro, vem aqui me salvar. Aí Marcelo faz. No seu HB20 2015, completão com ar-condicionado e rapaz, é preto, é sendo triste. Que te ama. Mais uma, gostei de ver. Mais uma. Você é o HB20 2015, completão com ar-condicionado e direção P2, seu homem triste. Que te ama, me tira do balcão, me leva pra sua cama. Me leva pra sua cama. Ai. Senhora, pode emendar. Mãe de Rick, tá doando mais uma cesta, minha amiga Nadija. Meu tecladista moral, tô gostando de ver, viu? Rapaziada de Lourdes, vai, Tapi, Rick, Lourdes tá representando. Larissa. José Roberto, é. Pronto. Professor, é ele mesmo. Diga aí, Toninho, o que é que você vai mandar? Rapaz, eu quero continuar nessa vibe aí de Thierry. É, vamos embora. Tem uma outra música dele aí, massa demais, hackeado. Joga. Hackearam. Vamos beber. Bom, essa é boa. Música. Eu vou beber uma agora, viu? Essa é topada. O azulzinho bom. Joguei as nossas fotos na lixeira. Pergunto se depois esvaziei. Não tive coragem. Tô vendo sempre que me bate saudade. Tô evitando os lugares pra não te ver. Tô rejeitando os convites pra beber. Me dói falar em beber. Beber era como eu chamava você. Meu coração clonou meu chip. E só pra te avisar, se essa noite eu te ligar, não me atenda. Se acaso de madrugada chegar algo, falta pra mim. Hackearam-me, hackearam-me, dizendo ainda te amo. Tem alguém que sabe que eu te perdi. Hackearam-me. Explosão, quanta que tem aí, Marcelo? Tem mais duas aqui. Opa, lá toia. Joguei as nossas fotos na lixeira. Pergunto se depois esvaziei. Não tive coragem. Tô vendo sempre que me bate saudade. Tô evitando os lugares pra não te ver. Tô rejeitando os convites pra beber. Me dói falar em beber. Beber era como eu chamava você. Meu coração clonou meu chip. Certo. Só pra te avisar, se essa noite eu te ligar, não me atenda. Se acaso de madrugada chegar algo, falta pra mim. Hackearam-me, hackearam-me, dizendo ainda te amo, te amo, te amo. Quem sabe que eu te
lhe pedi, hackearam-me, hackearam-me. Alô, Caqui, coração pra chocar aí, que Hudson Santos, muito obrigado, meu parceiro, meu irmão, Udinho. Galera da Engaba Projetos Agropecuário. Olha só, chegou mais duas cestas aqui. Mais quatro, foi, rapaz? Meu parceiro Cacá de Ari. Meu parceiro Cacá de Ari, duas cestas básicas, muito obrigado. Mais duas cestas. Açaí, Campo Grande, Alagoas, Toninha e Netinho. É, rapaz, ele já pediu aqui no YouTube aqui, olha, rapaz, ele disse, Aleph, cadê? Aleph, cante aí, Dona Maria. Vou agora, meu parceiro Pestinha, André Luiz. Dá pra fazer, Dona Maria? Vamos fazer pra Andrezinho? Rapaz, se você ver o André, parece em 2 anos de idade. Não entendi. Bruninha, hora, minha fã número 1, né? Ô, Bruninha, um cheiro no coração, Bruninha. Rapaziada aí assistindo lá na TV, muito obrigado, viu? Dona Maria, me desculpe, vim aqui desse jeito. Me perdoe o traje maluquinho, de camisa larga e de boné pra trás. Bem na hora da novela que a senhora faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito. O que ela mais fala é que a senhora é brava, mas hoje eu não vou. Vou subir bem bonito. Dona Maria, deixa eu namorar sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho do céu. Que back massa, viu? Dona Maria, deixa eu namorar sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho do céu. Que Deus continue o jogo. Vai, Rick Tecla! O rei dos contatinhos, Rick Tecla no chorado. O rei dos contatinhos. Me desculpa vir aqui desse jeito. Me perdoe o traje de maloqueiro. De camisa larga e de boné pra trás. Vem na hora da novela que a senhora. Me desculpa vir aqui desse jeito. Sua filha me deixou esse jeito. E o que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar o não pra cá. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho do céu. Dona Maria, deixa eu namorar a sua. Ei, meu parceiro, chegou moral aqui, viu? Chegou o moral do estado aqui. Descendo o céu. E desviou e jogou fora. Chegou mais uma cesta básica, minha sogra Lisângela. É Toninho, é com Toninho, é com Toninho. Júnior vai puxar uma, depois Toninho puxa. Meu parceiro Carlinho Jatobá, o homem é bom, o homem é espetacular, diferente dos iguais, viu? Gararu Bike Run. Olha, gente, a gente tem aqui até a presença do pessoal da vigilância, viu? Dá uma seguradinha aí, meu teclado, dá uma seguradinha aí, dá uma seguradinha. Gente, eu vou providenciar aqui, antes da gente terminar essa live, eu tenho uns folderzinhos, Larissa tá lá em casa, né? Você vai buscar ligeirinho. Tem uns folder que a gente tá explicando, muita gente tá confundindo a gripe com os sintomas da Covid-19 e as formas ideais para você lavar as mãos. O álcool gel ajuda, mas o ideal é você lavar as mãos, sempre, sempre estar lavando as mãos. Então, gente, muito obrigado a você que está aí doando. Você já tem quantas cestas básicas aí, Marcelo? Quantas? Eu vou fazer a doação por você, viu? Vou fazer por você. Eu vou dizer aqui e depois você se vira, não sei como. 80... 80, 15 minutos para chegar a 100. Pode botar aí mais 5 do meu parceiro Carlinho Jatobá. 5 cestas básicas. Meu parceiro Carlinho Jatobá, Gararu Bike Run, 5 cestas básicas aí. Pode anotar. Olha,
aproveitar que a gente tem a presença do pessoal da Vigilância aqui, eu quero parabenizar imensamente o trabalho desse pessoal aí. Gente, uma feira super organizada, maravilhosa, aqui no município de Gararu. Pessoal da Vigilância, eu tiro meu chapéu de novo, já tô falando, falei no início, tô falando de novo. O Carlos Souza, o Robson Barros e o delegado de Vigilância Sanitária do município de Gararu, o Vicleanche Souza, conhecido como Queixinho. Gente, muito obrigado a vocês, muito obrigado a vocês da Vigilância. Meu parceiro Carlinhos, você é das antigas, o bicho. Muito obrigado a vocês que estão fazendo e desempenhando um trabalho em Gararu maravilhoso. Gente, muito obrigado a vocês que doaram. Tem quantos, Marcelo? 85. Gente, faltam só 15 cestas básicas aí. Tem mais uma, Laurinha. Minha parceira Laurinha de Caibeira, mais uma. Tem quantas? 86. Faltam 14 cestas básicas para a gente chegar a 100. É o nosso limite, é a nossa meta. Por mim que desse 10 pessoas online, mas eu quero chegar a 100 cestas em nome de Jesus. Bora lá. Vamos lá, Júnior. Joga. Mais ou menos assim. Há uma chance pra gente se encontrar. Oh, há uma ponte pra nós dois em algum lugar. Oh, quando homem e mulher se tocam no olhar, não há força que os separe. Há uma porta que um de nós vai ter que abrir. Há um beijo que ninguém vai impedir. Não vai. Quando homem e mulher se tocam no olhar, é fácil viver. Galera de Vila Velha, Espírito Santo, há uma estação onde tem seguir sem limites pra sonhar, porque só assim que se pode inventar o amor. Vai, beijo no Costa. Deixam levar, é fácil viver. Mas há uma estação onde o trem tem que parar. Não há contramão sem limites pra chegar, pra poder seguir sem limites pra sonhar. E se pode pedar o amor. Sofre, menino. Explosão, explosão. Vai lá, Toninho, pode pedar. Essa aqui foi oferecida à galera do Washington Pizzaria Delivery. Pedindo um limão com mel, a gente faz limão com mel, sim. Ô, meu parceiro Bruno Oliveira Melo. Vou puxar já, Bruno. Esse puxa é já. Vai estar em palo. Ou azulzinho. Canta assim, ó. Ai, a madrugada, quanto tempo sem te ver. A saudade tá machucando no peito. E a vida você é o cara. Eu entro nessa cama, só tá faltando você. Já tentei, já fiz de tudo pra esquecer. Tá difícil dominar o coração. Nosso quarto, as lembranças desse amor. Sinto o cheiro do perfume que você deixou. Os lençóis da nossa cama. E o desejo de poder de novo te encontrar. Marina. Vai ser lindo ver você se Marina, entregar. Marina. Quero ouvir você dizer que ainda me ama. Vem dizer, vai. Vem dizer que ainda
ainda me ama. Vem dizer que ainda me ama. Toma conta de mim, me envolve em seus braços. Só você que não vê a faldade, você tá doendo em mim. Toma conta de mim, me ajude a viver. Eu te juro, tá difícil te esquecer. Toma conta de mim, toma conta de mim. Me envolve em teus braços. Só você que não pega a tarde, você tá doendo em mim. Eu te juro, tá difícil. Tá difícil te esquecer. Te esquecer. Duas cestas básicas. Asa e mais expresso carneiros. Minha comadre Tatiane. Tatiane, minha comadre Tatiane. Duas cestas básicas. Asa e mais expresso carneiro. Faltam 10 minutos. Pronto, uma música de cada, Cleinã. Você é o melhor do Brasil, Cleinã. Por isso que eu te amo, Cleinã. Vamos fazer uma música de cara, gente, pra gente encerrar a live. Adalgisa, é? É brincadeira, rapaz. Pronto, Cleinã, a gente vai fazer um poporri aqui, que é descendo quatro músicas, e aí cada um canta uma pra gente encerrar. Não, é metade de quatro músicas. Pronto, pode ser. Vamos subir, Cleinã. Eu te amo. Pode falar? Pode falar, tá no ao vivo. Porra! É assim mesmo, viu, Cleinã? Você, bicho, diferente dos iguais. Cleinã, como é o nome do seu filho, Cleinã? Antônio Neto. Um abraço, Toninho. Boa, um Alex. Cheiro. Mais cesta básica? Mais uma notícia boa aqui pra vocês. Raimundo Rezende tá doando mais 3 cestas básicas. Eita, um total de 4 rapaz, cestas básicas. 4 cestas básicas aí. E meu primo Raimundo Rezende, viu? Antes de terminar, vamos agradecer mais uma vez a todo esse pessoal. Tamo junto aí. É primo da gente, primo meu, primo básicas, seu. Hein? Agradecer. Cadê? A todos vocês que marcaram presença nessa live. Para mim, é sempre um prazer contribuir, participar com os amigos aqui. Aleph, você é diferente. Quando você precisar, bicho. Aleph, Marcelo, Juninho, todos eles sabem disso. Pode contar com o Toninho Rocha, que a gente tá aqui para ajudar. E obrigado a cada um de vocês que participou da live, que doou. Vocês estão fazendo um grande bem para a galera de Gararu. Que as famílias tá necessitando aí nesse momento de crise. Tá difícil para todo mundo, que né? Que veio inesperadamente e abalou todo mundo. Eu acho que uma boa ação. Isso aqui é o mínimo que a gente pode fazer para tentar ajudar essas pessoas. E muito obrigado. Infelizmente a gente vai ter que acabar, vai ter que fazer as duas últimas. Mas a doação continua, Toninho. Continua. Só chega lá no WhatsApp do Explosão 079. Até sábado a gente vai estar recolhendo 079-99867-0797. Vá lá no meu WhatsApp, faça a sua doação. E já quero no Instagram também, né? Já vou combinar com o Cleinã aqui. A próxima live nossa vai ser lá em Alagoas. Como é o nome? A chácara da nossa amiga... Você falou o nome da... Marcela, não é isso? Filha do Marcos Santos, não é isso? Então, como é? Pronto, beleza. Tem mais duas cestas básicas aqui. A Adalgisa, minha amiga Adalgisa. Uma cesta básica aí. João Carreiro, meu parceiro João Carreiro. Pai do Leozinho Pula Pula. Também mais 3 cestas básicas do Raimundo Rezende Veículos. Tem um total de... Pronto, beleza, gente, tá quase chegando, vamos chegar a 100, vamos fechar aí, vamos fechar a 100. Vamos fazer o poporrizinho aqui do Arrocha, um breguinho aí que a galera pediu. Depois, Toninho, você tem uma obrigação de terminar com Zé Ramalho, que meu sogro pediu desde o início. Oxê, nós vamos. Júnior também vai mandar mais uma pra gente encerrar, fica a seu critério. E depois eu faço mais uma junto com os meninos aqui e a gente encerra. Vamos nesse poporri aí, vamos? Cadê? Deixa eu ver. Bota aí, Marcelo, lá naquele poporri, cadê Marcelo? Bota aí no poporrizinho lá. No repertório. Tá aí no celular? Pronto. Então vamos lá, você vai me dando um toque aí, viu? Vamos embora. Puxa, Rick Teclas, Cleinã. Um cheiro no coração, amigo. Muito obrigado, viu? Simbora! GD, alô, Bruno Luiz. O design da explosão. Ô, meu irmão, vamos espetacular. 5 minutos e 2 segundos. Impacto Lava Car. Menina da aldeia, minha doce paixão. Você é a
dona essa linda canção. Não sei porquê, seus pais não querem saber de mim. Eu vivo pensando, por que me odeiam tanto assim? E do jeito que estou vendo, nós vamos ter que fugir. Mulher, por você eu mato e morro, por você eu bebo todas. E do jeito que estou vendo, nós vamos ter que fugir. Mulher, por você eu mato e morro, por você eu bebo todas. Ei, chegou mais cestas básicas aqui, viu? Mais uma, duas, três, quatro, cinco. Eita, prepara que a gente chega já nas 100, viu? Quer que vem, quer que vem? Uma cesta básica, doutora Carmen Lúcia. Cesta básica, Sergipe Mania, meu primo moral. É o das netas. Foi difícil entender o amor e a paixão. O sorriso e o olhar conquistou meu coração. O moreninha, meu amor, meu bobo, minha paixão. Eu preciso de você, não diga não. Como assim, meu filho? Moreninha, você é minha paixão. Toninho! Eu preciso de Costa. Você dentro do meu coração. Moreninha, você é minha paixão. Alô, galera de Olímpio, São Paulo! Eu preciso muito obrigado, de muito obrigado. Diário da Gabi. O nome julgue apenas com sua imaginação. E é só teu, moreninha, o meu coração. Galera de Petrolina, Pernambuco, tá junto, eu já não sei mais o que fazer pra conquistar você. O que, Tony? Meu amor, minha paixão. E caro verso, não fique com ciúmes quando eu sair. Te amo, meu benzinho, eu não vou te trair. Eu não vou te trair. Faz força. Não me julgue, apenas com a sua imaginação. Sou seu, moreninha, o meu coração. Não me julgue, apenas com a sua imaginação. É só teu, moreninha, o meu coração. Dono dos seus olhos, quem é e quem roubou você de mim? Eita, negócio diferente. Sei que ele não te ama. Pode botar aí, Marcelo. Ele quer te levar pra cama, só pra lhe ter um pouquinho. Quem é o dono dos seus olhos? Quem é e quem roubou você de mim? Eu sei que ele vai. Sei que ele não te ama, só quer te levar pra cama, só pra lhe ter um. Vem, Toninho, vai, vai, Toninho. Eu sei que é de mim que você gosta. Briga com os meus sentimentos, mexe com meu coração. Meu parceiro Cleiton Cerqueira, alô, meu filho. Me dê só uma noite de prazer. Quero prova pra você que eu sou tua paixão. Gente, só faltam 8, vamos chegar lá no 100, vamos embora. Quem é o dono dos teus olhos? Quem é? Quem roubou você de mim? Quem roubou, vai. Sei que ele não te ama, só quer te levar pra cama, só pra lhe ter um pouquinho. Eita, tem uma cesta.
cesta básica, meu parceiro Uga Uga. Uma cesta básica de Mayra. Uma cesta básica do meu patrão forte, Aragão Vida. Essa eu gosto do fundo do coração, viu? Vai, vai, vai. Vai devagarinho, vai. Me dê mais uma chance que eu quero te mostrar. Como você pode me dar o seu amor? Azulzinho, azulzinho. Ciúmes que me fez, eu não posso te negar. Assim mesmo, menino. Meu coração tá em pedaços. Está em pedaços. Amor. É porque o povo tá doando tanto aqui que eu tô concentrado aqui. O povo tá doando. Pode até ligar comigo. Uma cesta básica tinha um impacto. E minha titia Duzeli Decorações. Duas cestas básicas, sacoleira chique. Alô, tia Mira. Mais uma cesta básica de Camila, mercearia Beira Rio. Alô, Camila. Não sei o que é que eu faço. Salva de palmas, alô, Camila. Muito obrigado, viu? Meu bem, estou sozinho. Alô, Aline. Capeta fogou. Meu parceiro Mísio. Meu bem, como eu te quero, eu não posso te perder. Oi, Mísio, estamos começando agora. Meu coração, muita sua falta. Muita sua falta. Volte, amor, volte, amor, volte, amor. Volte, amor. Eu não mereço esse castigo. Vai! O pai até briga comigo, mas não me deixa nessa solidão. Volte, amor. Eu sinto a porta dos seus beijos. Pra matar o meu desejo de dar essa luz. Volte, amor, volte, amor, vai! Volte, amor. Eu não mereço esse castigo. Pode até brigar comigo, mas não me deixe nessa solidão. Mas hoje, amor, eu sinto a falta dos seus beijos. Vem matar o meu vamos desejo, chegar na 100, vamos chegar, tamo lá. Creio não, bicho. Eu vou dar um presente tão grande que você nem imagina, viu? Pense. Duas cestas básicas, melhor goleiro de futsal, docinho. Marcelo, falta aqueles dois lá de baixo, viu? Falta aqueles dois, que eu não falei não. Dois últimos. Já, já, pronto. Meu parceiro docinho, professor docinho, Rômulo, professor Rômulo. Duas cestas básicas, o melhor professor de futsal do Brasil. Ei, gente, muito obrigado. Cleinan, vamos fazer cada um e encerrar. Toninho, Zé Ramalho, você tem essa obrigação com meu sogro, tá desde o início assistindo, viu? Joga aí, Zé Ramalho, vá. Chão disse. Gente, ó. Aqui é no improviso, a gente vai fazer aqui pedido, porque quem manda nos cantores é o público. Não é isso? Triste de cantor se não fosse o público. Tia Miriam! Opa! Agradecer demais a Marcela Júnior Rezende aqui, que cedeu mais espaço duas aqui, da casa viu? Dele pra gente fazer essa live. Ao Explosão. Cadê o Explosão tá de 5 meses, já. Daqui a, é daqui não, a, é não, é a camisa que não é meses. Toninho! Manda um abraço à galera do Rancho K2R, meu parceiro Vans, Loja Polota Modas, contribuiu aqui com os custos do nosso evento, da nossa live. E minha prima Vanessa Freire, duas cestas básicas lá, hipermercado Itapreço Gararu, duas cestas básicas aí, viu? Hipermercado Itapreço, minha prima Vanessa, muito obrigado Vanessa Freire. Duas cestas básicas aí, meu parceiro Juninho Brasil. Miriam, você é a melhor do Brasil, Miriam. Sacoleira chique. Oi. Duas cestas básicas. Jacaré dos Homens, Alagoas, Açaí Mais Expresso. Meu parceiro Massinho, meu primo Massinho. Ô, homem diferente, viu? Meu primo Massinho. Eita, Massinho. Nossa história é grande. Zezé de Camargo e Luciano. Eita. Clinan. Além das três, pode ser mais uma do meu você parceiro Vance. Você pode provar muitos amores. Já vamos encerrar, Clinan. Já vamos encerrar.
Pode ser aí, rapidinho. Bem, só o solozinho pro meu parceiro Vans, que a gente já tá encerrando esse daí. É, antes de... Pode ser. Não, rapaz, que aí tem que cantar a música do meu sogro, pelo amor de Cristo, senão meu sogro me mata. O homem me prometeu me matar na época do casamento, não me matou. Agora também não mata mais, não. Vamos lá. Vamos, puxa, leva. Emenda, se errar a nota, acerta depois. Vamos lá, Toninho, vá. Você pode provar muitos amores, mas ninguém vai te dar o que eu te dei. Podem até te dar algum prazer, mas posso até jurar, você vai ver, que ninguém vai te amar como eu te amei. Eita, avanço, lembra da Paraty, Ave Maria. Você pode provar milhões de beijos, mas sei que você vai lembrar de mim. De mim. Chama, explosão. Pois sempre que o outro te tocar, na hora você pode se entregar, mas não vai me esquecer nem mesmo assim. Vai. Eu vou ficar guardado no seu coração, na noite fria, solidão. Saudade vai chamar meu nome. Eu vou ficar no verso triste de paixão, em cada sonho de verão, no toque do seu telefone. Você vai ver. Ô, diabo. Ave Maria. Agora joga Zé Ramalho, meu filho. Meu sogro tá agoniado ali. Joga Zé Ramalho, joga. Joga pra gente encerrar, Cleinan. Eita, meu Deus do céu. Você é demais, Cleinan. Você é demais. A gente tem que ampliar o projeto pra lá, viu? Gente, próxima live vai ser lá em Alagoas. Já tá tudo confirmado. Só vou combinar aqui com meu parceiro Cleinan Lima a data da disponibilidade dele pra gente descer pra lá e fazer a segunda live do Explosão. Produção MR Produções, meu parceiro Marcelo Rezende. O homem é bom, o homem é espetacular. Tchau! Vem, Toninho. Eu desço dessa solidão, espalho coisas sobre um chão de giz. A meros devaneios tolos a me torturar. Fotografias recortadas em jornais de folhas a miúde. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Eu vou te jogar no pano de guardar confetes. Disparo. Disparo balas de canhão, é inútil, pois existe um grão vizinho. Há tantas violetas velhas sem um colibri. Queria usar, quem sabe, uma camisa de força ou de Vênus. Mas não vou. Live da Explosão, abraçando a galera da Sacoleira Chique. Alô, Miriam! Baseada lá da Sovos, distribuidora Aracaju, Sergipe. Alô, Miriam! Titia Miriam, Sacoleira Chique. O meu batom. Já passou meu carnaval. Essa vai especialmente meu sogro Edilson. Isso Edilson explica Barro. Porque o sexo é assunto popular. Só faltam quatro sextas pra 100, viu? Quatro só. No mais, estou indo embora, baby. No mais, estou indo embora, baby. No mais, estou indo embora, baby. No mais. Foi, Cleinan? Ave Maria, chega pro teu coração. Eita, meu parceiro Toninho. Só no improviso aqui, viu, velho? Gente, muito obrigado. Júnior Costa, manda a sua saideira, meu brother Júnior Costa, meu parceiro. Rick Tecla, Ricardo Bess. Eu poderia te enganar, vai, Rick Tecla, Ricardo Bess. Vai.
Fulminante. Vamos lá. Washington Pizza é a pizza do explosão, viu? Daqui a pouquinho, meu filho, vou degustar. Bora, meu filho. Meu parceiro João Vitor. Um abraço, viu? Washington Pizza é a pizza do explosão. Nem sempre se calcula. Volta o Banese. Pô, Jesus, mesmo assim, eu amei. Calil Jatobá. Doutor Igor Tavares. Mas no fim, eu chorei. Engaba Projetos Agropecuários. Alô, Dinho. Eu posso me virar sozinho, eu sobrevivo sem carinhos, pra ninguém me machucar. Ah, eu ando desacreditado. Alô, Bruna, hora! Eu passo Bruna, hora! Estrago, e o melhor é me flecha. Me flecha. Aí você vem, me deu proteção. Baixou minha guarda, mexeu com emoção. Um abraço aí pra galera do Açaí Mais, meu parceiro Hermógenes. Já Cleberton. Era, já era. O amor quando seca não dá pra correr. Pois é feliz, mas eu quero viver. Eu corro esse risco se for com você. Já valeu, Remy Alberto. Já era o amor. Nem sempre se calcula o risco, mas assim eu amei. Desperdicei tanto sorriso, mas no fim eu chorei. Mas deixa eu chorar, eu posso me virar sozinho. Eu sobrevivo sem carinhos, pra ninguém me machucar. Eu ando desacreditado. O amor passou e fez estrago. E o só melhor faltam duas agora pra sempre. Eu tenho uma música pra ele. Me flecha. Aí você vem, me deu proteção. Baixou minha guarda, mexeu com emoção. Tiro fulminando meu coração. Ao viagem. Já era, já era. Oficina Borracharia JR, meu parceiro Júnior. Quando seca não dá pra correr. Pode até ferir, mas eu quero mais viver. Galera, eu Júnior. Esse rio, se tô com Campo você. Alegre. Já era, já era. O amor. Meu parceiro Nizio, cabeça fogoso. Pra torcida do Sergipe e a galera de Mossoró que tá assistindo a gente. Galera de Mossoró, valeu, Rio Grande do Norte, viu, toda Toninho? A galera que assistiu a live aqui, muito obrigado. É. Tamo junto, hein? Toninho, tem mais duas aqui, viu? Mais duas cestas, Thalita de Fabinha. Vamos fazer a saideira, gente. Quero aqui agradecer imensamente, primeiro ao Deus Altíssimo, meu Todo-Poderoso. Mais uma cesta básica do Curió, o avô de minha esposa, Curió. Muito obrigado, Curió. Só falta uma pra 100, viu? Só falta uma pra 100. Gente, vamos fazer a saideira aqui. É de Queoma. Então fechamos as 100. Chegamos ao nosso limite. 100 cestas básicas. Queoma, muito obrigado. Então desde já, muito obrigado. Aí fechamos o nosso limite aí das 100 cestas básicas. Sacoleira Chique, mais um, é 101, ultrapassamos o nosso limite, obrigado Deus. Desde já, Cleinan, bicho, Cleinan, meu irmão, muito obrigado, Cleinan, vamos fazer a nossa saideira aqui. Ícaro Bess, muito obrigado, Rick Teclas, a gente vai continuar por aqui, né? A gente vai continuar, mas agradecendo imensamente, desde já, muito obrigado. Júnior Costa, muito obrigado, meu irmão, meu parceiro Toninho. Durante tudo foi 10 cestas básicas da galera do Rua do Fluxo. Muito obrigado, gente. 101 cestas chegamos. Então, as famílias mais carentes de Gararu, no próximo sábado a gente vai estar visitando você e vai estar fazendo essa doação maravilhosa em nome de todos que fazem a live do Explosão. Próxima live, a partir de quarta-feira, a gente já vai lançar a data. Será em Alagoas, na chácara da nossa amiga Marcela, filha de Marcos Santos, lá em Alagoas. Muito obrigado. Cleinan, vamos só sentar com você pra gente programar, certo? Vamos largar a nossa saideira. Eu vou escolher agora, deixa eu ver o que é que eu vou mandar aqui na saideira, viu? Delicinha, pode ser? Pode ser, Delicinha? Joga, Delicinha. Delicinha! Vou, viu? Música.
cheio. Eu beijo. Se for preciso, até deito com outra pessoa pra te esquecer. Cruel dia seguinte, sabe que não resolve nada. Pensar com a pessoa certa e fazer amor com a errada. Vamos lá, três, vamos! Come a delicinha, volta pra vida minha. Mas come a delicinha, volta pra vida minha. Por quê? Aquela mexidinha só você tinha. Aquela mexidinha só você tinha. Aquela mexidinha só você tinha. Aquela mexidinha. Ei, Rita Glass, vem em mim, bebê. Muito obrigado desde já aos nossos patrocinadores e colaboradores. Obrigado ao nosso Deus Todo-Poderoso. A gente vai ficando por aqui. TV Ainda Oficial, muito obrigado. Meu parceiro Cleiton Lima. Agradecendo aqui o Hipermercado Itapreço, Paredão JR, Passo Certo, a Escolinha do Futuro, Sertão FM, Destaque Outlete, JR Oficina do meu parceiro Júnior, Ponto Venezia, Bom Jesus dos Aflitos, Carlinho Jatobá. Agradecendo também Rick Teclas, Raul Frete Viagens, meu parceiro Raul, MP Gás, Loja Polota Modas, Ismais. Agradecendo Marcelo Diari, meu parceiro, meu irmão. Flecha, Açaí Expresso, alô Fernando, alô Cristina, Açaí Mais Expresso, alô Thaís, alô Vicente Brito. Agradecendo o Capeta Fogoso, Pizzaria do Washington, meu parceiro Washington Pizza, Cararu Material de Construção. Agradecendo meu parceiro Economize Material de Construção, Hipermercado Itapreço. Tamo junto e misturado. Doutor Igor Tavares, Encapa Projetos Agropecuários, meu irmão Dinho, alô e o Pério. Toda rapaziada, tamo junto e misturado. Desde já, muito obrigado a todos vocês. Cleiton Lima, o nosso muito obrigado maior vai ao Deus Todo-Poderoso, depois a você, meu parceiro. Valeu, gente. Tchau, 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 tchau. Hoje tem missa pela TV AN com o Padre Nelson Zedek. Então segue lá e você vai estar junto e misturado. TV AN, a melhor do Baixo São Francisco. Tchau, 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 tchau. Essa foi a live da Explosão.